Pessoal, microfone ok? Pessoal, retomando aqui a nossa live, houve um probleminha aqui com a energia. É, eu acho que o invejoso passou ali e desligou aqui o registro. Brincadeira, pessoal, foi uma pane geral aí, mas já estamos de volta, tá? É, Maílson, como é que tá por aí, cara? Conseguiu restabelecer aí? Meu filho já tô mandando pra geral aqui, porque eu vou ter que ir atrás desse caboclo que passou ali. Derrubaram um poste ali, parece. Foi um invejoso, okay, com certeza. Ok, tá tudo certo aí? Ótimo, então, negada, vamos compartilhar de novo aí, tá? Vamos compartilhar que a gente quer casa cheia. Tava boa. A quantidade de gente que tinha aí ao vivo aí. É, viu? Cara, e tá só começando. E vai mandando pra geral, vai me seguindo, vai mandando pra geral aí, que aqui vai, vocês vão... Vai fazendo tudo aí. Pablo Criativo tá por aqui. Bill, Eve, Lázio, né? Tem um nomezão aqui grande, cara. Ó, é... Criatiantes. Pronto, é ele. Um beijão pra você, viu, Criatiantes? Tamo junto, papai. Ei, na vez passada não. No, agora que caiu a live, pediram pra tu mandar um abraço... Pra tua mãe e teu pai, cara. Tu não... Minha mãe eu não vi, né? Abraço. Pronto, voltamos. Galera, então vamos fazer o seguinte. Já compartilha, tá bom? Compartilha, manda pra todo mundo aí, tá? Maílson Freire aqui ao vivo, tá? E daqui a pouco tem a personagem mais top do Maílson, né? Maílson, vai ter vídeo novo aí? Tem ideias de vídeo tem, novo? Já tem vídeo novo. Com a Neuma Personal, viu? Se você quer meu seguidor conhecer a Neuma Personal, o meu seguidor já viu. Rick Media. A impressão minha tá meio escura aqui. Deu uma pane também aqui, foi? Ei, Maílson, me diz uma coisa. Esses dias agora tu bateu uma meta aí de seguidores, não foi? Sim. Quanto? 12K. Bati 12K. Muita gente. Eu creio que já tá um pouquinho acima, né? Da 12K e 100 um bocado. Mas desses 12K aí, quantos são comprados? É isso que eu te pergunto. Um total de zero. Eu ia perguntar se tu comprou jamais, um Instagramzinho com uns 5 mil. A gente sabe que tem muita influência aí que paga, né? Pra poder. Sim, tem muitos. Eu conheço, né? Mas a gente não fala nada. Ninguém pode falar, né? É verdade, dá pra fazer isso? Dá. Dá pra comprar. Mas você indo lá, tipo, você comprando seguidor, comprado, entendeu? Vai estar lá por tá. Vai só é dado. Você vai fazer alguma coisinha, não tem um limite da sua meta. Você quer mil visualizações? Isso. A palavra certa é engajamento. Não vai te dar engajamento. Então é melhor você luta pra ganhar o seu seguidor, porque é melhor. Igual eu fiz. Chama. E tá com quanto tempo, meu parceiro? Tu já nessa luta aí? Cara, eu nem lembro. Mas gerando conteúdo. Gerando conteúdo, já comecei gerando. Na época não existia Reels, né? Uhum. Não existia Reels, era IGTV ou é IGTV? Né? Era IGTV. Era IGTV mesmo. IGTV. Alguma coisa assim, né? E eu já começava por ele, né? Eu fazia Reels. Fazia vídeos. Uau. E eu mesmo editava. Aí fui lançando os stories, fui editando, eu mesmo editava as coisas já. E aí uma colega minha chegou e falou, vou falar até o nome dela, Mariana, um beijo pra você, viu? Ela falou assim, Maios, coloca no Reels. Aí eu, o que é isso? Aí é isso aqui, ela me mostrou o que era. Aí eu disse, eu não, vai ficar no feed, né, que fica, fica agora, como fica, mostra pra todo mundo ver. E eu não gostava só de foto na época. Aí eu, não gostei não. Aí o primeiro vídeo que eu fiz... Que foi Reels, foi pro Natanzinho. Foi uma música aí do Natanzinho, que já é tanto velho que eu nem me lembro. Aí estourou, né? Eu acho que eu já mandei. Eu mandei pra vocês o vídeo. Pronto, vamos já ver aí. Aí estourou. Aí o Natanzinho publicou nas redes sociais dele, compartilhou, né? E me marcou e comentou. E eu, caralho, o Natanzinho, mano. Aí eu fui ver, já tava mais de 18 mil. Já tava voando. Depois desse aí, meu filho, foi uma decolagem grande. Ajudou muito, né, cara? Me ajudou muito. Assim, o que é que tu acha que faz com que o vídeo ele dê uma estourada? Tu acha que é só mesmo ali tem que ser humor, tem que ser engraçadinho ou não? Tem. Quais são as primeiras técnicas? Tem uma técnica. Cara, o cara tem que incorporar o personagem. Porque só falar por falar, todo mundo tá te vendo ali no dia a dia. A gente tem que... Cara, eu me inspiro em alguém. Então eu vou estudar esse alguém pra ver a voz dele, ver o gesto que eles fazem, e aí a gente manda pra gente. Manda, tipo, eu tenho meus personagens próprios, né? Imaginação da minha cabeça. Eu não tenho preocupação com o que imitar, não. Eu mesmo me imito mesmo e jogo pra frente. Agora, pro pessoal, quem não tem assim uma imaginação fresca que nem a minha, tem que estudar um pouquinho. Eu mesmo estudei. Um algum personagem. Eu tenho um cara que eu sigo ele. Que no começo eu me inspirei nele. Daqui de Itapoca? Não é daqui de Itapoca não, mas é do Ceará. É Ceará. E é grande, ele é muito grande. Inclusive,
Quem acertar essa pergunta, eu vou estar dando R$50, viu? Ah, então a gente nem falou, né? A gente não falou e eu... Nessa live agora. É agora? Na passada a gente falou. Nessa não, quer que abriu agora. Vai ter Pix, tá? Maius, dois Pix por conta do Maius. Minha conta. Não tem nada a ver com, até porque não tem esse dinheiro. Ele vai dar R$50, se chegar menos que isso, vocês não recebam. É verdade. Esse Pix vai ser feito ao vivo, né, Maius? Ao vivo. Porque senão, quando depois sair daqui... Não, o pessoal vai estar aqui embaixo. E não está combinado aqui com ninguém, não, né? Não. Jamais. Tá certo. E além do teu Pix, vai fazer dois, né? Vou fazer dois, daqui a pouquinho a gente vai fazer. O pessoal tá reclamando que tá travando muito, ó. A nossa live aí. Tá travando mesmo? Internet ruim, né? Voltou meio coisado, não foi? É por conta do nosso... Essa queda de energia. Pessoal, a gente pede desculpa aí por esse problema aí, viu, galera? Porque realmente a gente teve uma pane geral aqui de energia. Tá voltando aos poucos, viu? Tá voltando. É, mas não saiam da live não, pelo tá amor boa Deus. Agora, tá falando agora, tá boa agora, voltou. Tá boa show, agora. Tá show. Beleza, bora. Saiam daí não, pelo amor de Deus, que a gente precisa de vocês. Mais uma vez, vou dizer mais gente. Essa vai ser a pergunta dos primeiros R$50, beleza? Qual é? Quem souber... Quem eu me inspiro nos meus vídeos, tá? Quem souber o nome da pessoa, quem eu me inspiro nos meus vídeos, vai estar ganhando R$50, valendo agora o primeiro que responder. Show? Quem souber em quem eu me inspiro. Show? Danilo Matias, disse que é Tirulipa, ele falou Tirulipa. Errou. Passou longe, papai. Passou longe. Eu achei que era ele também, mas... Não. O Pedrinho botou cremosinho. Errou feio. É bem o pobre. Ele é do Ceará, viu? Ele é do Ceará. É o pobre não, né? Mentira. Ei, falando do Ceará, eu me lembrei agora que é mais ou menos isso aí que você contou. O Emerson Ceará, ele é conhecido como Emerson Ceará, né? Ele começou fazendo trabalhar no sul, né? Nas pizzarias, em restaurantes, sendo garçom. Uhum. Aí ele vem no pessoal contando história e piada. Pai, isso eu sei fazer também. Aí começou. E hoje tá estourado, né, cara? E ele é engraçado, né? Muito, cara. Ele é caricato, porque ele tem aquele engraçado, jeito de todo... Sim. Da peste no... Ave Maria. Ali. Eu vou dizer a cidade dele. Será que é do Ceará, hein, mancho? Deixa eu colar aqui. Olha logo aí. Mas eu creio que sim. Aqui é do Piauí, mano. Fernando Andrade. Conhece Fernando Andrade? A cidade é Piauí, né, pô? Tem? A cidade é Piauí. Cidade é Piauí? Ele é do Piauí. Ele é do Piauí. Então tu enganou todo mundo, mano. É o Nunes. Sim. Enganou todo mundo, então. Sim, aí tu quer pra tu? Acertei. Gente, não, aqui, ele é do Piauí, viu? Ele é do Piauí. Já morou no Ceará. Denise aqui, ó. É do Piauí? A Denise acertou, olha isso, Denise e Anne Macedo, vê se ela acertou. Mas primeiramente, o que é que ela é sua? Deixa eu entrar no link. É minha amiga, mas a gente... É mulher do Neto, pô. É a mulher do Neto. A gente é conhecido. É isso aí mesmo, é? Eu não, nem vi, eu tô entrando no link agora. Rapaz, de novo. Vocês não deram tempo de eu compartilhar pros meus seguidores. Pablo, obrigado aí pelo superchat, viu, Pablo? Tamo junto, meu irmão. Você é o cara. Cadê pra mim ver o que foi aquela... Diz aí o que foi. Cara, Quem foi a primeira? Ó, o Lucas Santos botou só sobrenome Nunes, mas não botou tudo. Não disse, né? É. Eu quero saber a primeira. Quero saber a primeira pessoa que falou. Pronto, aí a Denise colocou o Whindersson Nunes. Foi ela a primeira? Denise e a Anne Macedo. Foi ela. Pois né, ela acertou, viu? Denise. Você ganhou, viu, Denise? Se quiser, tu show. Manda pra ela. Já que eu conheço ela já. Sim. Eu posso ir até deixar, ou se ela quiser vir buscar aqui já pode vir. Pode vir buscar já aqui. Já pode vir buscar aqui, viu? Olha aí, rapaz. E ela, se ela quiser entrar ao vivo ainda, ela pode aparecer aqui. Pode dizer que não é mentira, viu? Pra não ter nenhuma falcatrua. Não. Dizer que foi. Foi enrolado. Foi enrolado. O Whindersson Nunes, viu, pessoal? Foi o primeiro cara a eu ter o contato nas redes sociais que ele me tirou muitas ideias da minha cabeça. Desde que eu assisti ele, até hoje eu creio que eu sigo o único famoso no meu Instagram, que se chama Whindersson Nunes, que é ele que me tira as ideias, as minhas dúvidas do que eu vou falar. Eu tenho uma cunhada que diz que eu tenho um puxado, do modo de eu falar, né? Tenho um puxado igual a ele. Ela diz que eu tenho uma coisa que fala igual a ele. Lembra ele, isso. E qual é os vídeos que tu acha mais top do Whindersson? Eu sei que tem muitos, cara, mas tem um aí que tu consegue. São muitos. Falar. Ele tem essa da caixa d'água, tem um da caixa d'água, mas ele imitando os cantores. Eles imitando os cantores. Claro, eu assisto muito os caras, ele imitando os cantores. São muitos. Quem conhece o Whindersson, com certeza ele é mundialmente conhecido. É, vai saber famoso. Do que eu tô falando. Um dia, né? Ele vai estar aqui com a gente. Um dia ele vai ser meu amigo, pessoalmente. Tamo junto. Boa, cara, boa mesmo, viu? Então, que a galera... A Denise.
A Denise já ganhou aí o primeiro, né? Já, Denise, se você quiser vir buscar aqui, viu? Ou se então a gente pode. Eu posso ir deixar na sua casa pessoalmente. Aqui, Tom Cavalcante, né? É. O Pablo Criativo diz assim: rapaz, ele gosta até de gravar sem blues, igual o Whindersson Nunes. Justo. É a minha inspiração, é a minha inspiração, sim. Ele grava. Eu começo meus vídeos, foi ele quase todo, mas é o meu personagem e o personagem dele, né? Eu já gravava sem música na cama, ele sobe em cima da cama e começa a dançar. Eu, do começo dos meus vídeos, eu fazia isso. Eu gosto de ser eu mesmo, entendeu? Eu não. Como é que eu faço? Eu não. Tá fazendo plágio pra ninguém. Não faço. Né? Tá plagiando. Às vezes tem vídeo que os meus seguidores me mandam muito. Eu quero agradecer todo mundo que me manda vídeo. Faz assim. Mas aí eles falam assim, ó. Eu sei que tu vai fazer melhor. Então eu não plágio, né? Eu não mito 100%. Entendi. Tu eu bota faço, na tua, do teu jeito, né? Meu personagem performando. Mesmo. Fica mais... Cara, é assim. Eu sou fã de você, meu irmão. Você sabe que eu comecei a ver. Eu acho que eu já vi esse cara. Foi que a gente lembrei que você já tinha passado por ali, por perto de mim. Ali já. E... pode nem falar o que é, né? Né? Não pode, né? Aí... eu sou... é claro. Ai... Sou casado. Como é que ele foi falar isso? Agora eu precisava pensar que é alguma coisa aqui. Não. Beijo pra minha esposa Alice, tá? É homem. Se ela não tiver assistindo, ela não é uma pizza, essa cunha. Ei, vai. Muito bom, cara. Muito bom mesmo, viu, cara? Qual foi o primeiro personagem que tu criou assim, tu lembra? Lembro, sim. Qual foi o primeiro personagem? De onde foi que veio a inspiração? Foi o meu tio. Hoje ele tá no céu, né? Ele gostava de tomar umas. Acho que eu puxei aí, mas já secou. Já secou, se quiser. Será que é água mais? É água benzida. Água batizada, né? É água batizada, né, mano? E aí... bicho aí. Eu via... A minha inspiração foi todo dele, né? Todo dele mesmo. E eu tinha a minha rotina com ele. Quando... isso aqui a minha mãe não sabe. Mas já não tá mais sem entrar a gente. Ele pedia bebida, né? E eu não só dava dose, eu dava logo o litro todinho, né? Ah, filho da mãe, é legal. Acabou de lascar o resto. Ele, ei, meu sobrinho, me dá uma dosinha pra mim, eu queria beber. E aí eu dava logo o litrão, porque eu sentia pena. Aí aconteceu o que aconteceu, e eu disse, dá pra mim imitar ele aqui no meu personagem. E até hoje eu levo o meu personagem com ele, nos meus vídeos. Como é o nome do personagem? O apelido do personagem é Bebinho. Bebinho, né? É. Bebinho, né? Tu tem vídeo lá no... tem um vídeo. No Instagram, fazendo Bebinho. Pode procurar, entra no meu Instagram, @mailsonfreire, viu? Eu não tô vendo mais aqui, mas... mas você pode procurar lá, que tem lá. Ele tá de camisa branca. Quando não tá de camisa branca, eu boto o da Ipioca, que ele sempre usava essa roupinha, até hoje é dele. Eu toco teclado, né? Você pode procurar lá, que você vai morrer de rir. Ei, ó, o que é, assim, um trejeito dele que tu costuma falar nos vídeos? Sabe, assim, de qual? Eu dublo. Eu coloco a música, né, e eu só faço dublar. Eu não falo, só mito o gesto dele. Eu não falo. Né, até hoje eu só dublo as músicas. Uhum. Não tem o gesto dele. Nem a Loura, às vezes eu falo, mas é coisa já da minha cabeça. Já tá esquematizado. Meu texto já tá todo na minha cabeça. Nem script eu tenho. Quando eu tô fazendo vídeo, quando eu boto a tela no meu celular, eu já tenho tudo na minha cabeça, de uma hora pra outra, já sai o Reels perfeito. E eu mesmo edito, eu mesmo legendo, eu sou o meu produtor, o meu empresário, tudo. É o empresário, é? E é uma empresária. E aquele vídeo lá que a gente fez foi de primeira, foi, né? De primeira. Não demorou, foi rapidinho. Não, show. Né? Esse pessoal chegaram lá em casa, mas vamos fazer um vídeo, eu tava comendo, eu tava com um pedaço de carne aqui na boca ainda. Tava mesmo, cara. Tá até agora. Tá aí, ó. Tá prestinho. E aí, vamos fazer um vídeo. Eu não quis a conta, eu disse, vamos, não tem essa não. A gente fez um vídeo, pessoal todo passando da escola e dizendo quem é esse doido acolá. Eu sou eu mesmo, sou eu. A gente fez um vídeo, tá bacana e tá no Instagram de vocês, não tá? Tá no Instagram. Tá no Instagram, vocês podem ir lá, compartilhar, comentar, marcar a gente, que a gente tá respondendo tudo, beleza? Tamo junto, é nóis, papai. Ai! Tá lá no Rios, galera. Que é isso mesmo. Quem viu ainda esse vídeo nosso aí, a colaboração aí do Maílson com o Itapocast, tá lá no Rios do Itapocast. Ficou bem interessante. Vejam lá que vocês vão gostar. Bem engraçado. Lembrando que toda segunda tem Rios, viu? Toda segunda tem Rios. Show? E como é que é a... assim, o teu reconhecimento assim, junto o pessoal, né, te reconhece assim já como humorista ou influencer, como é que é? Dá pra dividir ou é tudo unificado? Na verdade, eu gosto de ser reconhecido mas o que eu faço influencia, né, mancha? Então eu sou reconhecido como influencer, mas na verdade eu não gosto de ser blogueiro. Eu não gosto de chama blogueiro, não, nem influencer.
Vai ser reconhecido ou como Maílson, ou se tiver humorista, botar humorista, eu quero ser eu mesmo, entendeu? Porque tem muitas pessoas aí que se acham essas coisas assim, na verdade. Tá. Você é mais pra parte de humor mesmo. De humor, né? Pronto. Eu de querer levar a diversão, humor, alegria. Só diversão, né? meu negócio é diversão. Não tenho polêmica. Vocês nunca viram meu nome na. Negócio de, ah, mas polêmica, é intrigado com blogueiro, é intrigado com isso aqui. Não tem. Porque o meu negócio é humor 100%. Cara, 100% que bom, humor. Cara, que bom. É porque pegada. É complicado nessa onda aí de influência, né? Quer falar, tem uns alfinetando nos outros, né? Tem. Essas coisas. Era pra se ajudar, né? Todo mundo se ajudar, uhum. Fazer uns aqui, vamos fazer um papel assim, fazer outro aqui. Ah, vamos, eu gostei de você, vamos fazer um comigo. Dá um collab, todo mundo sobe junto. Ninguém sobe primeiro que o outro, todo mundo sobe igual, né? Porque todo mundo tá lá. E quanta gente não se inspira neles pra poder querer também ser influencer? Eu tava até pensando, Maius, ideia de negócio, que eu sempre puxo pro lado de negócio, você poderia muito bem daqui a um tempo, porque você já tem bagagem pra isso, mais de 12 mil, né? Juntar vocês e formar um grupo de WhatsApp, aquelas pessoas que querem aprender junto com vocês, pagar uma mensalidade, vocês inserir essa pessoa no grupo, tipo umas 10, 15 pessoas, né, pagando para vocês, vocês mentoreando elas, né, para que dê feedback e tudo mais. Ah, tá bom. Já pensou? Né? É uma ideia de negócio, ideia, né, negócio, cara? Negócio, negócio. É bacana, é legal. Cara, e... Bem interessante mesmo. E me diz uma coisa. Tem muita novidade por aí vindo aí? Tem muita novidade. Aliás, não só comigo, mas com vocês. É mesmo, cara. É mesmo. Novidade. Então, primeira tá mão, aí, viu? Eu não tava nem sabendo. Nem eu. Primeira mão, vem. Tu combinou com o quê? Que nós não tava sabendo, mas... Gente, não, nada que é combinado. Nada. Parceiro aqui, o Rodrigo. O Rodrigo perguntou se... Essa... Eu tenho que olhar aqui, macho. Não, ele não tá aqui não, mas ele tá no WhatsApp aqui. Não, enfim. Tá, deixa só aberto aí. Ó, o Kiriati antes perguntou se pode fazer pergunta. Pode sim, galera. Pode fazer pergunta aqui no chat. Eu tenho medo. Eu tenho medo. Ó, essa aqui é do Rodrigo. Ele disse que essa tua tatuagem no pescoço aí lembra a tatuagem do jogador do Flamengo. Mas a minha deu uma diminuída grande, né? A do Flamengo pega da orelha até a sangria. Um beijo de jumento ali. E tu torce pra que time, eu sou, cara? Flamenguista. Então tu se inspirou nele pra fazer essa tatuagem aí? Na verdade não foi nele. Na verdade foi no Léo Santana. Eu sou dançador, cara. Eu sou dançador. Swingueira. Meta swingueira, valendo. Pode olhar swingueira aí. Ai, é só aquele jeitinho lá. Faz aí. Léo Santana começa a fazer isso. Tá. O meu sonho é ir pra Bahia. Um dia eu vou. Me remexo muito, né? não é por acaso que eu sou percussionista, não. Na Bahia é muito percussionista, entendeu? Meu sonho é viajar na Bahia, tocar, conhecer Léo Santana, quem sabe um dia. Tive a oportunidade, mas não tive coragem de chegar e... Com medo. Sei lá. Vamos lá. Aí é muita fila, muita gente. Aí eu, não, deixa. Um dia a gente, como eu sou músico profissional, um dia eu me encontro com ele. Se Deus quiser, eu me encontro com ele e mostro meu talento a ele, pra ele dar uma olhada. Caralho, você é percussionista, né? Sou percussionista. Toca algum outro instrumento além da percussão? Tocar não, mas eu desenrolo. Eu consigo fazer uma notinha, acordeon, guitarra, cavaquinho, bateria. Cara, é muito instrumentista. Um pouquinho de baixo. Instrumento de corda eu toco um pouquinho. Eu toco vários instrumentos. Até no, acho que no meu destaque tem eu com multi-instrumental lá. Umas coisinhas lá. O Brunão tá por aqui, Brunão de Itapipoca. Eu quero. Um beijo pro Brunão. O Brunão é fera também. Tem um canal aí, tá com mais de 8 mil inscritos. O Brunão é estourado. E tá no TikTok eu também, tiro, já ganha dinheiro. Eu tiro o freelance com o Brunão. O Brunão me chama, mas tá, tem hora vaga, porque tu sabe que o meu tempo é corrido. É corrido, a gente, né? Viu lá naquele dia. E aí ele manda mensagem pra mim, mas e aí, pode ir hoje? Pode ir hoje? O Brunão dá certo hoje. O Brunão. Vocês fazem uma collab, né? Assim, grava os vídeos. Eu falei com ele, toca ele, o Brunão tem a banda dele, né? Ah, é? Aí, o Bruno tem banda? Tem banda, pô. Oxi, ele toca o que o Brunão? Brunão, é a banda dele, é Brunão. É porque tem o Brunão, tem, né? Tipo, ele tem. Não, mas... Não é o Brunão? Não, mas... é do iPhone, é que o Brunão é outro. É o Brunão, eu conheço o Brunão como o Brunão cantor. Pronto. Se você estiver assistindo aí, mas diz que assistir, né? Um beijo pra ele. Fera, nós estamos falando aqui do Brunão de Itapipoca. Ele tem um canal no YouTube. Eu vi vocês conversando com ele, não, ainda não cheguei a conhecer ele, não. Eu acho que não. Não, acho que não. Inclusive, Daniel, eu disse pra ele que a gente tava com as ideias com o Maius, né, de vídeo. Ele, cara, me bota no meio, eu quero fazer uns vídeos também. Ele mandou mensagem lá no Instagram mesmo, falando, ei, quando é que vai ser o meu? Ei, macho, é aquele vídeo lá que a gente fez, rendeu pra caramba, macho. Uma galera aí querendo participar aqui, DJ Ronde, Zé Roberto. Eu vi, sim, muita sim, gente eu vi, boa lá sim. Comentando. Eu vi. Que diz que só não vem porque não tem carro.
Pronto, eu li os comentários. Nós ali, tu arrumou um carro, cara. Foi lá, cara, que carro ali foi eu ganhei no sorteio. Era um real sorteio, depois eu ganhei. A gente foi saber, Daniel, que o carro não era dele, mas a gente já tinha chamado aí. Cara, nossa, eu esperei. Não acredito, não, mas o carro não era dele, não. Não era dono, dele, não, mano. O dono, era alugado, mano. O dono alugado desse carro, a gente foi buscar o carro. Parece que ele disse, eu vou trocar de roupa já que eu volto. Eu acho que ele tava procurando um carro na concessionária. Demorou, foi estar miséria. Doido pra voltar pro trabalho. Aí eu doido. 5 minutos, cheguei atrasado, ainda bem que... Eu só não vou dizer o que foi que rolou depois, antes disso aí, de eu chegar lá, porque dá problema. Eu disse, mano, com certeza a mulher tá dizendo, tu vai ou não vai? Vai ou não vai? Vai ou não vai? Amor, por favor, deixa. No mínimo tu tá ajoelhado lá, porque na mulher tá... Demorou, feita... Demorou. Mas... Aí, pagaram um sorvete pra mim, eles não, deixa fiado que... Manda um cheiro pro Dentinho, mande. Fernando Andrade tá pedindo. Fernando... O nome dele é Fernando Andrade, mas ele... Gente, resenha demais, resenha, o Dentinho. Um abraço, viu, Dentinho, pra você. Gente boa. Beijão no cangote, viu, meu bichinho? Que tamo bom, junto. Cara, que bom. Um abraço, Gabriel. Obrigado, viu? Tamo junto, Gabriel, a gente se fala, tá, viu? Gabriel, depois a gente conversa, viu? É Heineken, é? Gente, cara, água, eu tô com sede, então tem que... A garganta fica muito seca, então... Tem que estar tomando direto. Tem que estar tomando direto. Viu? Se hidratando, né? Se hidratando. É Heineken. Trouxe algum personagem aí pra gente? Trouxe personagem. Trouxe tudo ou só na... Trouxe dois personagens. Tu trouxe uma bolsa ali, mas tu não vai botar roupa íntima de mulher não, né, cara? Não, aqui, né? A minha mulher botou. Acredito. Mas não, eu tirei. Porque eu sou muito, sei lá... Muito coisado. Aí se for colocar aqui a roupa de personagem, eu tenho que ficar de fio dental, tenho que meter o lingerie. Não dá certo não, viu? Manda esse salve aí pro Buxim, mano. O Matheus tá pedindo. Buxim, foi meu aluno, é um dos meus alunos na autoescola do Trão. Um beijo pra todos os professores, os instrutores. As recepcionistas que mandaram dar um alô também pra elas, tá? É onde o meu trabalho, o meu segundo emprego, que é, o pessoal me chama de pai do Julius, sabe? É o Julius, mano. Né? Pai do Cris. Pai do Cris, isso. Tem quantos empregos mesmo? Tem três empregos. Três empregos. Tá dando pra suprir as contas? Juntando tudo. Juntando tudo dá um, né? Aquele teu rio que tu botou, aquele vídeo lá que você tem as suas conquistas, é só pra arcar com aquela conquista, que é o óculos, a camisa, o iPhone, um tchu-tchu. Sim, é do Desejo Menino, né? Desejo Menino. Isso ali foi tudo que eu ganhei, tudo é marketing. Nada ali é meu, nada é meu. Tudo é nosso. Cara, tu é criativo, viu, cara? Muito bom saber que você é daqui da nossa cidade e tem essa veia artística, né? Você realmente é um fenômeno. E é um prazer enorme estar aqui contigo. Porque obrigado. É só o começo. Com certeza. Da sua trajetória, nós estamos só no começo e é uma oportunidade muito boa da gente lhe pegar aqui e trazer aqui e contar a sua história. Até porque também o Gerson, que da última vez esteve aqui com a gente, Gerson Moreno, que até agradecer pelo episódio que a gente fez com ele, né? Foi muito bom. E ele disse que, rapaz, vocês estão fazendo um belíssimo trabalho aqui na nossa cidade, porque não tem quem faça isso e vai ficar como um documentário. Né? E isso é muito bacana, né? Quando a pessoa quiser rever alguma coisa da cidade, tem o canal do Itapipocast aí. Justo. Até eu mesmo, eu levo o nome da minha cidade nos meus rios, eu levo. Quando eu vejo um rios que dá pra fazer o nome da cidade... Eu tenho um, viu? Segunda-feira, não sei se eu vou postar segunda, mas próxima segunda tem um Rios bacana mesmo com o nome da cidade, as bandas e tudo. Eu sempre levo o nome da minha cidade nos meus Rios. Bora combinar pra nós gravar um vídeo aqui na praça? A gente faz onde você quiser, meu pai. Aí nessa, na frente do nome Itapipoca aí? O que seria fazer o quê aí? Fazendo o quê? Que a gente... Meu filho, eu boto a roupa da loura. Faz um cabaré grande nessa praça aí, meu filho. Ele pode dizer assim, ei, galera, a repercussão foi grande demais, mano, da participação lá no Itapipocast. Passa num carro aí de que é Uber e a gente vai fazer um rios dentro do carro. Aí só Deus sabe, depois a gente vai parar. Vamos esperar o nosso produtor nos orientar. Deixa eu ver aqui. Produtor é gente, viu? O Pablo Criativo, que é o cara que tá com a gente aqui. Um abraço pro Pablo, um abraço também pro Danilo Barber, lá da Vajota. Show. Que colocou aqui. Ah, então é esse cara aí que tá ensinando esses barbeiros no meio da rua. Porque tu é da autoescola, né? Sim. É verdade. Meu filho, ninguém nunca barroou aqui, viu? Aqui comigo aqui é 100%, viu? Outra cidade aí. O cara do DJ Pedrinho, ele faz o que muita gente não faz. Respeito, ele é 3 em 1. Que bom, mano. Tu se lembrou dos DVD que tu comprava, né, miséria? Eu sei o que tu comprava. 3 em 1, vinha 2 de música e outro de coisa. Já compra também. Como é o nome, produção? É book, é? 3 em 1, chave Maria. Era dois de música e o outro, a mãe e o pai não podiam assistir, não. Minha mãe tá aqui ao vivo, né? Maria da Costa, boa noite, tá muito divertido o programa. Obrigado, mãezinha. Maria Costa. Manda aí, cara. Maria Costa, um beijo pra você, viu? Mário Freire.
Ai, papai! Foi, né, mas... Boa, boa, ei, cara. Mas, cara, mas cadê os personagens aí? Você quer que eu coloque o personagem? Eu tô ansioso aí pra ver aí. Dá pra... Pode ser. Pode ser agora, galera, agora mesmo. Aqui, agora, galera. É, corta aqui pra nós e deixa ele se produzir ali, né? Sim, mas avisa aí que vai ter outro sorteio, vai, viu? Vai ter outro pix. Avisa você. Sorteio. Avisa aí. Deixa eu beber um pouquinho aqui. Pronto, então corta pra gente aqui, é? Não, avisa aí. Deixa eu avisar o pessoal. Ah, avisa aí. Gente, o primeiro sorteio, a Denise ganhou, beleza? Foi uma pergunta que eu fiz. Não foi nada combinado. Se fosse eu mesmo combinava, vai ganhar, ter auditoria, né? Viu? Se fosse eu mesmo combinava. Mas não, eu quero dar para os meus seguidores mesmo. Eu amo meus seguidores, todos reais. Amo de coração. É, fui divulgando já esse programa já com os 3 dias antes, né? É, muito obrigado pelo convite. E gente, aqui é só o começo, tá? Tamo junto, papai. É só o começo. Passei. E vai ter outra... Vamos fazer. Eu nem vou sortear, assim, não vou fazer outro sorteio. A gente vai planejar alguma coisa. Deu dar para vocês mais R$50, beleza? É daqui, viu? Do bolso do papai. Tem nada combinado aqui não, viu? Tem nada aqui não. Depois a gente quer os comprovantes desses pix, viu? Show, viu? Fazer a auditoria aqui. Tá bom. Oh. Aí daqui a pouco também tem o sorteiozinho do Redmi aqui. É, tem mais um sorteio ainda. Oi? Isso. Show, vamos produzir. Pronto, pode cortar. Corta pra cá, produção, por gentileza, que ele vai se produzir ali. Ó, o Bill aprontava muito na escola. O Bill aqui, eu acho que eu sei quem é. Torcedor do São Paulo, do Ceará. É ele mesmo, é? Fala aí no microfone logo. Aí. Gente, eu ia me produzir, mas... Corta-me. Vai comentar aqui o do Bill aqui. Que o Bill falou aqui. O Bill. Bill é meu colega de infância. É uma pequena história. Eu pegava o caderno... Pra vocês verem que não é de agora que eu sou de humor, não. Eu pegava um caderno, eu filmava como se eu fosse câmera, e ele pegava uma caneta. Eu cantava a música do Jornal Nacional. Tan, dan, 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 e ele ia entrevistar a professora... Que é isso? Que tá acontecendo? E a gente botava a caneta na boca da professora. Professor, o que você tá achando da aula? A gente botava aqui, assim, ela tá falando nada e ela não entendia o porquê. Ela ficava louca, porque moleque a gente faz tudo sem pensar. Sem pensar. Então, um abraço pro Bill. Bill, acho que você se lembra, né, Bill? Se tu se lembrar, tu manda uma mensagem aí, tá? Eu tô aqui, Riquelme. O Riquelme era um dos caras que via eu tocando bateria, ele queria ser eu, até hoje, eu acho. No carro, ele já tá adulto, já tem a família dele. No carro, quando ele me vê, ele começa a tocar bateria, porque da infância era... Que bom, cara, que bom. É bom, né, Marcelo? É bom, de colégio, legal, né? Legal demais, cara. Legal demais, né, cara? Tem pessoal que... Pessoal, tomara que eu termine logo. Você não sabe o quanto é bom a gente estar no meio de uma turma, quando é uma molecagem junto com os professores, com os alunos. Depois que termina, é muita saudade. Hoje, graças a Deus, eu tenho família polícia, eu tenho família vigilante, eu tenho família tudo bem alto. Tudo que eu vejo, eu sou respeitado. Inclusive, uma história bem rapidinho antes que eu me troque. Eu fui pro jogo, eu tava deitado. Corta aqui, vai, produção. Tu foi pro jogo, tava deitado, É porque assim, ó. Tô entendendo. Eu fui pro jogo... Era pra mim ter mandado o link pra ele assistir isso aqui, mas eu vou falar pra ele. Depois ele assiste. Ele é policial. O Pablo já mandou em 49 de novembro. O Pablo vai ficar liso, mano. Eu tava deitado, aí os meninos... Alôzão, Raquel do Bolô, menina! Raquel é gente boa. A Raquel é uma meninazinha que só ela de mulher vai pro jogo, aí a gente fresca com ela. Então, sim, um beijo. Ele tá mandando beijo pro produtor. É, porque não é que ele tá imitou também, ele me imitou. Sim, aí pegou, eu tava deitado, meu colega me chamou, o Breno me chamou pra ir pro jogo. Eu tava com um short de jogo, né? Short de aquele jogo. Vocês sabem, né? E blusa do Ceará. Aí eu, Breno, peraí, mano, deixa eu me arrumar. Não, mas a gente tá atrasado. Aí meti o short de jogo e botei uma lupa. Beleza. Quando foi no caminho, eu fui gravando. Eu vi uma viatura e fui gravando. Eu ia botar um meme, eu ia botar tô invisível. sim, aí antes, tá bom. Aí eu gravei. Quando eu terminei de gravar, aí salvei. Quando eu baixei o celular, o Breno viu, mancho, ele vai dar o baque em nós. Ele falou eu, que negócio do baque. Foi aqui. A primeira vez na minha vida que eu levei um baque. Mas foi baque mesmo? Foi baque. E aí a gente passou. Eu ia todo mal amanhado, lupa. Eu não, nem ando assim, olha o look do rapaz, olha o look. Eu nem ando assim. A gente foi, quando a gente passou de lado, os policiais fizeram assim, vamos pegar. Aí a sirene, aí eu, puto que pariu, que vergonha. Pra quem levou um baque na vida, claro, tem vergonha, né? Ainda bem que foi longe do pessoal, né? Não tinha ninguém.
Aí, mão na cabeça, a gente já se mijou todinho. Eu fiquei me tremendo todinho, só não mijei porque eu não tava com vontade. Mas aí, o bichinho ficou deitado assim, ó. Aí, deram um backline nós, mão na cabeça. Tu é de onde? Não sei o quê. Fizeram as perguntas deles, normais. Uhum. Aí me deram back. Teve um que eu fui com essa chinela, olha aí como é que eu ia. Tu tá com qual chinela? Com essa janela aqui, ó. Essa olha manhã. Aí, pessoal. A chinela, desempenadeira de pedreiro. A chinela do cara aí. Tá? Eu tava com essa janela famosa aqui. Parece que não chama a atenção de policial, não, essa janela aqui. Chama, não. Não. Nem eu te bato nas costas, a gente leva, não. E aí, me deram o bag, eu sei que entortaram mais do que bambu mole. Aí eu quase fico de cabeça pra baixo. Eu tava de capacete, né? Aí ele tira o capacete, né? Falando alto que a gente fica se tremendo todinho. Quando eu tirei o capacete, três colegas meus. Rapaz. E aí, macho? Maio, mas depois que tu me faz passar vergonha aqui, tu vai falar comigo, macho, era pra tu ter tirado o capacete logo antes. Aí eu fiz um stories com eles, tirei foto, tenho foto com eles aqui. O Ismael, um beijo pro Ismael, eu sou o professor dele na academia. Até hoje ele, macho, foi mal mesmo, porque é meu trabalho. Mas eu entendo, né? Um beijo. Eles fazem um belo trabalho, né? É assim mesmo, né? A gente não tá esperando aquela reação dos policiais, eles fazem um belo trabalho. Parabéns, né, a todos. E aí, quando eu fiz a história mais eles, aí um que eu não conhecia, eu acho que era de Recife. Aí ele olhou pra minha chinela, macho, essa chinela aí é bom correr dentro d'água, é? Ele fez até um piada, eu nunca corri não. Porra, aí o Ismael mandou eu fazer um meme com ele. Mais um beijão pro Ismael, tá? Ei, o Jean Policial foi meus colegas. Dá pra gente fazer um vídeo com os seguranças daqui, pegar o Ari Segurança e alguns outros, como se eles fossem da polícia e dar um baque, aí fazer aquela resenha. Ah, é Ismael, tu, acabou tomando. Desse jeitinho dele. Depois que ele tem me esquartejado todinho, que ele foi dizer, ah, é tu, mas quando eu tirei o capacete, porque ninguém conhecia, né? Eu também tu nem tirar sem o cara mandar. Tu quer ir se trocar, né? Vai lá, bota sutiã, bota fio dental, bota tudo que eu vou quiser, colocar. Cara. Assim, eu pedi permissão também, né? O dono da fábrica que eu venho aqui fazer. Tá. Pedi permissão pra. Ai, tu tá certo. Fica à vontade, viu? Já que eu venho aí de personagem, viu, pessoal? Pronto, beleza, cara. Rapaz, que bom. Ó, já. Como é que estamos aí, galera? Daniel, aí. A gente tá bom aqui, graças a Deus, né? Agradecer vocês. Já dá tempo aí vocês mandar pra alguém compartilhar aqui daqui a pouquinho. Já tá vindo aí a loura mais famosa aí da nossa cidade. Ela que faz sucesso. Foi ele, é o motorista da loura. O Maílson foi buscar ela. Ela que é sucesso na nossa cidade, em audiência, em que mais? Em visualizações. A loura é fera. A loura realmente loura é fera. A loura da DAS, cara. Loura da DAS, né? É muito top. E nós, André não. Daniel, Samuel Marcena tá por aqui. Boa noite, meus queridos. Um abraço pra esse cara, né? Valeu, cara. Obrigado, Fernando. Leandro Sal Slaviero. Slaviero é. Slaviero é o cara da Malhação, né? É, mano. Deveria falar o que ele fez no ônibus. Vamos já perguntar, pessoal. Nossa. Dá cuidado, neta. Vou contar essa história aqui já, viu? É o que o Pablo disse aí. Loura famosa é. O Pablo tá por dentro aí, né, Pablo? Cadê o Netão? O Neto Sampaio. O Neto Sampaio tem condição de mandar um pix pra nós? Tem? Pix não, um superchat. Superchat de 1,10. Cadastra. Não é difícil, não. Cadastra o teu. Quem tiver com um cartãozinho de crédito na mão aí. Com limite. Com limite. Não precisa ser muito, não. A partir de 1,10. A partir de R$1,10. Já ajuda aqui a nós, nosso ajuda canal, a gente fortalece. Aí, que é pra gente ter ânimo pra voltar aqui quinta-feira que vem. Porque às vezes, mas dá um desânimo, né, Alexandre? Às vezes. Ei, eu tô lendo aqui um negócio aqui do. Brincadeira, pessoal, brincadeira. César Bruno aqui. Alô pro Lapinha. O Alexandre. Eu não tava nem tocando aqui. É o Leandro Slaviero, né? César, deixa de ser engraçado. Cara, ele tá vindo aí, galera. Ele tá vindo aí. Depois de bora juntar essa galera aí. Olha aqui, galera. A gente tá com. Estamos aqui com 36 pessoas aqui ao vivo. Né? Vocês podem se inscrever no canal também, viu, galera? Se inscrevam aí, já deixa o like, pode mandar perguntas aí que a Loura da Dada tá chegando, tá? Olha aí, ó, aqui no canal, no nome aqui, Lara Teixeira, cuidado, Alexandre, aqui é o Léo Barbeiro, meu barbeiro Léo. Forte abraço, Léo, aí encerrou lá, né? Beleza, meu irmão, amanhã eu passo lá. O patrão aqui, ele lá, cuidando do negócio, ó. Já encerrou? Já encerrou aí, né? Manda um abraço pro Jason também, amanhã eu passo lá. Divulguem, galera. Pablo Criativo, um abraço, ele deu umas camisas top pra gente, quem quiser fazer camisas... Pablo Criativo, aí tem uma gráfica. Como é que é o nome da gráfica dele? Depois bota aqui, Pablo, viu? Pra gente não errar o nome, Estampa Mix. Ah, Estampa Mix. É isso aí.
Leandro Slaveira, o que tem dentro dessas canecas? Rapaz, a nossa aqui... É água. É água pura. Até onde eu sei, tá? É água. A do Maílson é uma de água e outra é de alguma coisa que tem álcool. Com álcool. Né, que tem o teu alcoólico ali dentro. Né, mas também tem café. Daqui a pouco vai chegar um lanchezinho pra gente aqui. Tá bom? E a gente tá precisando de patrocinador de lanche. É verdade. A gente tá precisando, galera. A gente não tem dinheiro. Rapaz, a gente não ganha nada, né, Daniel? Mais de um ano, cara. Com dinheiro, mano, que estão entrando aqui do... O que é que tá acontecendo, produção? O que tá acontecendo, Biapino? O dinheiro que entra aqui dos patrocínios estão fazendo o quê? Porque não tem a água que o Alexandre traz de casa. O café eu trago de casa. A patrocínio pra lanche. Teve um que prometeu e na hora não chegou esse. Chegou, esse, foi esse aí. Nós morremos de fome. Ah, inclusive eu quero mandar um abraço pro cara da oficina lá do Firmino, que ele disse que ia falar com a irmã dele pra mandar o lanche e nunca manda, cara. É, né? Aí disse que ia mandar. Esqueci o nome dele, cara. O nome dele agora. Brunão deu até uma ideia aqui de deixar um QR Codezinho na tela. Né? Aí nós vamos deixar os QR Code de quem, mano? Deixar o do Ibiapina ali. Boa, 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 Brunão. Vamos fazer isso, boa, sim, viu? Brunão. Ó. O Bill aqui, o colega de sala aqui do nosso amigo, tô assim, nos tempos de escola ele ajeitou uma menina que ele gostava pra mim. Esse amigo. Olha aí, macho. Realmente, mano. Caraca, velho. É, naquele tempo era... Ei, tu lembra naquele tempo era mesmo, nessas resenhas da gente mandar... Ei, ajeita pra mim, ajeita pra mim. Ajeita pra mim, é bola, é? Ei, ajeita pra mim que eu boto de primeira. Ei, às vezes o cara ajeitava era pra ele, né, mano? Não ajeitava pra mim. Esse negócio de ajeitar pra mim, cara. O cara ali, não sei o quê. Por que que ele não veio? Não é porque ele tem vergonha, então eu vou ficar aí contigo, né? Cara, eu nunca tive sorte pra essas coisas, cara. Nem eu, nunca tive. Nunca fui namorado, não, cara. Nem eu. Ei, o Neto Sampaio, que cartão nós tem, não. Rapaz, é isso, Neto. Neto, se tu não tem cartão, bicho, ninguém mais tem, não, viu, cara? Ó, Raí do Piseiro. Raí Araújo aqui, Raí do Piseiro, que ele sabe quem é. Vamos já falar aqui dele. Bora, homem, bora pra cá. Ixi, ele foi botar bem fio dental, botou todo mundo ali, cara. Pode ser que tá demorando demais, a loura da DAS. Anda, lourinha. Bora que o pessoal tá esperando, mas senão aí vamos sair aqui. Ah, é, e daqui a pouco nós vamos fazer sorteio, tá, galera? Só lembrando a vocês, olha desse fone de ouvido aqui, muito top pra você que gosta de academia, fonezinho sem fio, né? Que tem um painelzinho que diz a bateria, né? Como é que tá. Né? Essa aí é um oferecimento da Xiaomi, né? É, da Xiaomi, um oferecimento do Thiago Imports, TH Imports. E falando do TH Imports, ele tem uma loja completa de eletrônicos, traz diretamente da fonte, diretamente da China. O cara distribui toda a cidade e região. Você que quer montar um negócio de eletrônicos, TH Imports, menor preço da cidade, produtos de qualidade, tá certo? E para quem quer fazer algum curso técnico ou profissionalizante, escola Aprender, do Grupo Abreu, né? O cara tá inaugurando um polo do Cruzeiro do Sul. Em Trairi, né? Logo, logo vai ser inaugurado. Vai estar na Expo Ita. Vai estar com o stand lá na Expo Ita. E provavelmente o Tapoca esteja lá com ele, né? E nós vamos fazer live lá no stand do Thiago Abreu. Isso, que é da Expo Ita, viu, galera? De lá mesmo a gente vai estar gravando, chamando vocês. É, a gente vai fazer live ao vivo lá, cara. Eu não sei nem como é que vai ser, não, mas nós vamos. Não, a gente vai fazer. A gente vai fazer. A forma aí, o diretor vai ter que dar um jeito, cara. É, porque... o diretor, na paz, dá teus pulos aí. É, tem que dar uns pulos aí. Tem que botar nós ao vivo, cara. Ó, galera... Enquanto o... Rapaz, tá passando batom, mano? O Bruno, tá sempre... tô aqui, ó. A minha esposa hoje, ela veio me apresentar para uma menina. Eu disse que ela que queria era ela. E tô dom ela até hoje. Entendi. Não entendi, não, mas... Ele foi ajeitar e acabou ele... Ficando com a... entendeu? Beleza. Ele não ajeitou. Foi isso aí. Foi isso, né, Bruno? Beleza, beleza. Show. Bom, essa saiu mais cedo. Essa faltou no trabalho. Tomara que ela não tenha dado atestado. Atestado. Sim, o Maílson. Vai embora? É, Maílson foi embora, mas mandou aqui a secretária dele. Secretária do dia. Ô, cabelo feio. Meu amigo, corta pra ela, corta. Tem coragem de cortar? Vai. Tomara que não caia audiência. Meu Deus do céu. E aí, gente, você atestado, 15 dias, espero que o Bolegão não reclame, tá? Pra quem não sabe quem é o Bolegão, é o dono, né, da empresa que eu trabalho, e eu sou muito... Hoje eu tô com essa fada aqui, mas eu já subi de cargo, tá, gente? Eu já sou gerente, não sou mais peão. E o que é que antes o peão fazia o quê? O peão tem vários setores na fábrica onde...
A Lura trabalha, né? Eu costuro, eu faço. Eu comecei com jovem aprendiz, né? Eu só fazia varrer lá, né? Ninguém me chama pra costurar, ninguém me chama pra fazer lingueta, ninguém me chama pra fazer biqueira de sapato. O pessoal me chama pra varrer, eu não sei o que. Varrer? Essa aí só bota pra me varrer. Eu já tô cansado, eu quero subir de carro. Já quero. Quero sentar do lado do Bolegão. E é isso. O que é que o Bolegão é o dono lá? Bolegão é o dono. Qual é a cor da blusa dos superiores lá? Os superiores estão com a farda branca, né? E a minha farda tava suja, que eu me enrolei na areia lá, que eu levei um topado, que eu caí de bunda canasca, que a minha farda... Bunda branca. Quem? Bunda canasca. O que é isso? Bunda canasca? Rolando até sair fora, né? Tu sabe que eu falo também, mas eu não sei se tá certo a pronúncia, né? Também você é bunda canasca, né? Eu chamava bunda quinasca. Mas tu acha que tá falando mais certo que eu. Será, hein? Mas o diretor, diga o que é bunda quinasca. Como é? Pesquisa aí, pesquisa. Bunda quinasca. E aí eu não trouxe a... Vai ser isso aí mesmo. Quinasca ou canasca? Viu? Eu acertei. Então, o Raí aqui perguntou pelo pente do Bolegon. O pente, eu não trouxe o pente do meu... Não, é porque ele tirou um selfie pra mim, assim, olha, Maílson, tu não vai mais frescar comigo no meu cabelo, porque eu já comprei o pente. Quem me segue aí, já tem um pente dele aqui no meu Rios, tá? Já tem um pente dele, ele já mandou uma foto pra mim, dizendo que o pente dele já foi comprado. Então não vai ter mais Rios sobre o pente dele. Mas vai ter Rios lá dentro, viu? Espera pra você ver. Chama. Ei, Maílson. E Maílson, a senhora tá louca? É a Loura agora. Agora da Daz. A Loura não tem nome, não. Maílson. É Loura. Maílson. Não, é Loura. Só me chama de Maílson. Ei, Loura. Mas me diga uma coisa. Como é que você... Agora você já tá com outra farda, não essa aí, né? Já tô com a branca. Com a branca, né, cara? E essa farda é muito almejada mesmo? Assim? Cara, a gente muda de carro, mas o carão é o mesmo. É o mesmo. É o mesmo, o carão, a cobrança é alta. Se a gente... O peão erra e primeiro passa pela gente, né? E a gente leva um carão e a gente passa o carão em dobro pro peão. Ah, né? Entendi. Tu leva a pancada. Eu levo a pancada e desconto a pancada em dobro no peão. No peão. Tipo, vamos fazer uma produção de 60 pares. Aí os peão faz 40. Aí o Bolegon vai lá. Olha, Loura, cadê meus 60 pares? A Argentina tá pedindo, que os meus vídeos já estão indo pra Argentina, né? Inclusive, estão indo pra Argentina, pra Santos, São Paulo, né? Tá indo pra Bahia. Os vidadais estão estourados, graças a Deus, não tem nada de reclamar, não. E aí pede 60 pares, aí os peão faz 40. Aí o Bolegon vai lá no meu ouvido e diz, Loura, cadê meus 60 pares? Eu, calma, meu filho, calma, vai dar certo. Aí eu vou lá nos peão e digo, olha, 4 horas, viu, amanhã, entrar mais cedo. Aí entra mais cedo que é hora extra, né, pai? Entra mais cedo que é 4 horas. Ei, Loura, naquele dia ela estava conversando com a gente que teve uns vídeos, tem umas resenhas que acontecem lá que só acontece lá. Só que acontece é o quê? Lá. Vender lanche lá dentro. Não, cara, pode, né? A gente entra às 5 horas e tem um vendedor lá fora. Tem um vendedor lá fora. E isso não conforta o bucho da gente. A gente trabalha mesmo valendo lá. Uhum. E... Eu nem sei se eu poderia falar isso aqui. Agora, eu nem sei se eu poderia falar isso aqui, né? Bolegon, dá um abraço pra você, meu filhinho. Mas isso aí foi no passado. Isso aí foi no passado, quando eu era peão, né? Agora eu sou chefe, né? Eu posso falar, eu tenho um respaldo de falar isso aí. Me respeita. Chefe. E aí, a gente, eu tô com fome, tem o que hoje? Aí tem coxinha de um real. Tem o que hoje? Tem risole. Aí só tira aqui do bolso aqui o risolezinho, a gente tá no bolso. Oh, tá no bolso, meu patrão. Quentinho. Já era, quando a gente enche o bolso, tem o quê? Refrigerante, ele leva. Leva dentro de quê, meu Deus do céu? A gente pega. Ei, Loura, eu tô com sede, tem o quê? Água mineral. Quem já se viu água mineral dentro do bolso aí? Parece, não sei que bolso é esse, que só cabe um aqui, cabe só a tesoura. Que, eu acho que não sei nem como é o nome da tesoura, que eu me esqueci já. Aí você que eles levam lá merenda, levam recheado. Caramba, vende bolachas. Vende bolacha. Lá fora é. Isso é verídico. Lá fora é R$2, lá dentro é R$3,50. Isso eles ganham lá dentro. Rapaz, o negócio, o esquema é pesado. Cara. Tem negócio de atestado lá também? Tem algo? Rapaz, é rola dos atestados. Rola atestado. O cara que bota um atestado pra ir pra praia. 15 dias, aí liga lá pra o RH. Ei, eu tô doente aqui, tô com dor de garganta, a gripe me pegou e eu tô caído. Tem um atestado. E lá tem a consulta, né? Tem a consulta mesmo lá dentro. Uhum. Aí eu não sei, eu já, como eu não... É difícil eu ficar doente, eu não sei como é que acontece mais lá. Tá, entendi, verdade. Né?
Eu não fico mais doente, não. Com certeza. Isso, né? A gente não pode ainda falar, não. E aí, a gente vai se consultar. Eu não sei como é a fala. Eu sei que pegaram o atestado de 15 dias. E pensei que tava de cama, né? Quando foi ver, eu tava lá no... Nos stories, lá no... Na altas horas. Tava no altas horas lá, curtindo, passando bronzeador no negócio lá. Inclusive, um beijo pro Jorge, que já, né? Vou lá fazer um negócio lá bem bacana pra ele, tá? Tenho que ganhar menos arrobazinho lá, né? É, mano? Graças a passar menos meia-noite lá... Bebendo água dos outros, mijado, né? A piscina. Rapaz, mas... Deixa eu mandar um abraço aqui pro U de Modo Urbano. Abraço, meu amigo Alexandre Bruno de Uberlândia aqui. Valeu, meu irmão. Obrigado pela tua audiência. Uma boa. Cara, tem muita gente aqui, mas... Tem. Cara, tu é sucesso, velho. Cara, deixa eu mandar sucesso. Só um beijo, que eu me lembro da minha... Toda vida que eu balanço o cabelo assim, eu me lembro do Tico. O Tico é um dos meus melhores amigos lá dentro da empresa que eu trabalho. Ele é meu fã e ele é meu amigo lá dentro. E um beijo pra... Beijo, Tico, pra você, né? Eu consegui fazer amizade. Aonde eu chego, em qualquer empresa que eu chego, eu faço amizade. Graças a Deus, eu não tenho maldade no coração, eu não tenho coração ruim, não tenho essas coisas de cortar. Sempre empresa tem, né? Negócio de... Lá não existe isso. É, lá na minha parte não existe, eu acho que na minha empresa também não existe. E o meu coração é muito bom, muito bom, muito bom. Muito inocente, né? Estão pedindo para você não entregar muito, porque senão o pessoal amanhã... Justo, tem horas que eu falo muita coisa. Não sei se o Bolegon tá assistindo, tomara que ele não esteja, mas eu mandei já um beijo pra gente, depois ele assiste isso aí. Mas faz parte do teu personagem. Faz parte do meu personagem, é o meu personagem. Verdade, né? Quer dizer que é tudo verdade. Não é tudo verdade, claro que não, né? Tem que inventar. Muita coisa aí é inventada, né? Muita coisa é fake news. E quem tem curiosidade, vai lá no meu perfil e segue lá, Maílson Freire, eu pra dar roupa lá, né? É. Segue lá, Maílson Freire, que tá os vídeos todinho da DICE, que vai ter muitos. Cada um tem sua parte. O Fernando Andrade aqui já pediu várias vezes aqui pra contar. Acho que eu sei que você não é Maílson, você é a Loura. Conta aí pra gente a história da pulseira. Da pulseira, sim. Você sabe, pulseira. Ou só o Maílson que sabe contar essa história? Não, ele me contou. Contou, né? Mandou fax. É assim, o Maílson, ele joga num time, né? O Vitória. Ah, é muito resenha esse time. Eu queria que vocês... Eu queria que vocês fossem pra esse time. Mas vamos. É o Vitória, eu queria convidar vocês, né? Mas esse time ganha porque o nome ganha, desse... Mas se é Vitória, né? Vitória, mano? Né? Meu patãozinho. Não é que tem o Ibs, não, tem, né? Tem o primeiro quadro, tem o segundo, né? Meu filho. Peraí. É Raik, é? Aí, esse cara... Não sei se é ou era. Esse aí, como é, viu? Tu vai pegar pra mim, é? É água, pô. É Raik, é? Não é que é água. E aí, esse cara, não sei se ele é ou era. Evangélico, né? Tá, não sei se vocês conhecem um evangélico que anda de calça, né? Só anda de calça. Sim, quando tira, a perna é branca, né? Uh-huh. E ele ia pro jogo... E ele andava de calça, né? A gente via ele e calça. Beleza, tudo bem, a gente já sabia que já era notório que ele era evangélico. E aí quando um cara do jogo, a gente foi jogar, e disse assim, pô, um senhor, disse assim, ó, por que que ele anda de calça? Aí eu fresquei, mancha, é porque ele é traficante e ele anda com a pulseira na torzeleira, aquela que eles wi-fi, e ele não pode andar de short, porque se andar de short, o pessoal vai saber que ele é do mundo. Aí o senhorzinho inocente disse assim, falou é isso? Mesmo, é? Aí eu, mancha, pergunte a ele se ele não é. Aí ele tava jogando, não teve como o senhorzinho perguntar. Quando foi, a gente jogou 3 jogos fora, quando foi, a gente foi pra lá, voltou novamente pra esse campo. E ele tava de short. E as pernas brancas, o senhorzinho. Ei, me diz uma coisa. Cadê? Ele deixou a vida de traficante. Eu, por quê? Porque, olha, ele tá de short, tá com as pernas brancas e tá sem a tornozeleira ainda. Mas os pessoal se papam o cara de rir lá, porque a gente mentiu dizendo que, como eu falei, alguns evangélicos usam calça, né? Uhum. E eu menti, eu disse pra ele, não, é porque ele tá com a tornozeleira. Não quer mostrar. Não quer mostrar. E o tipo quase morre de rir quando eu falei isso aí. Quando eu falei, caramba. Não, cara, é porque ele já tirou, já tá liberto, já pagou as dívidas dele e ele cortou o Wi-Fi. Maílson, cadê o Maílson, hein, cara? Loura, muito top, cara. Loura, tu é sucesso, tu é estourada, mulher. Tu arrasa, esse teu cabelo aí, o pessoal tá querendo pagar hidratação pra ver se tu melhora esse teu cabelo. Não pode nem melhorar, né? Não, porque se... É o chão,
Tem cheiro de que é isso aí, mano? Nem sei qual foi o creme. Onde é que tá? É natural esse creme aqui, viu? O shampoo aí, produção. Juvena. Cabelo de ovos. Cabelo de boneca. Tem outro personagem. Pai, essa é fera mesmo, cara. Ei, Raí do Piseiro, macho. Tá pedindo uma... Um beijão pro Raí do Piseiro, é instrutor de carro lá na autoescola, que eu trabalho. Beijão, Raí, meu parceiro, tamo junto. Ele toca o quê? Raí do Piseiro? Cantou, ele canta bem, viu? É do bom? É do bom. Eu faço até a segunda. Tem um rios dele lá que eu fiz um. Eu editei, né? Ele gravou, eu editei e botei a minha segunda, terceira e oitava voz lá. Eu faço isso também, pô. É bom. É. Cara, a Maria Alice tá pedindo pra tu mandar um beijo pros teus pais de novo. Mande, meu amigo. Minha amiga. A Maria Alice é a minha esposa. É Heike? É a minha esposa. Um beijo pro Mário, que. Dá pra dar o zoom aqui? Dá? O Mylon aí, ó. Mylon é o nome do meu filho. Dá lá pra dar o zoom aí. Não tem zoom não, mas aqui não tem zoom não. Se vira. Show. Opa, tá chegando o zoom aí, ó. Tá chegando? Tá chegando. Aqui sim. É. Pra quem não dá pra enxergar, tem Mylon aqui, tá? Mylon. É, estamos grávidos, né? Ela está com 5 meses. Um beijo pra ela. Te amo, minha filha. Se eu não falar isso aqui, ela me mata. Chegar em casa, a porrada é grande de irmão. Arthur Souza, Romarinho. E um beijo, cantou, meu cadê meu alô? Romarinho, cara. Filho do grande Toneiro, cara. Gosto demais. Romarinho era a história do Brunão. Romarinho, eu também faço freelance pra ele. O Romarinho é um cara, tem uma voz incrível, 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 incrível. O Maius faz freelance com ele também. Quando ele não tá. Quando ele tá de folga com a Nenecat, né? Que é a banda oficial dele, a Nenecat. Sim, sim. Né? E aí, quando é nos dias de semana, não dá pra ele ir porque ele trabalha e acorda muito cedo. E o Romarinho chama ele nos dias de domingo, assim, quando não dá pra ir trabalhar. E eu tiro o freelance com o Romarinho, um cara da voz incrível, um cara que tem tudo pra subir. Vocês conhecem o Romarinho? Eu conheço o Romarinho, cara. Conheço tudo. O moleque desde pequeno. Tem tudo pra subir. E ele é meu aluno na autoescola. É, aluno, né? Do Maílson, no caso, né? É, do Maílson. Ele é aluno, não. É aluno do Maílson. Daqui a pouco eu faço uma história com ele. Um beijo muito especial pro Romarinho. Valeu, neguinho. Tamo junto. Ele vai cantar aí na Expoito aí. Vai cantar. Eu vou tirar com ele também. Em primeira mão, pessoal, o Maílson vai tirar freelance com o Romarinho na escolhida, tá? Vai ter percussão? Vai ter percussão. Percussão mesmo. Muita. Percussão. Muita percussão. É um molho. O apelido na Bahia da percussão é o molho. Molo? Molho. Molho. Na molho, Bahia. Molho, na Bahia. Tu não foi nem da Bahia. Mas eu sei, né, pai? Eu estudo na Bahia, né, cara? Pai é da Bahia, cara. Obrigado, né? Deixa eu ver pessoal, aqui. No final do programa... Vai ter o segundo sorteio dos R$50, viu? Já sorteei o primeiro, só pra quem tá sortear o segundo. Só pra quem tá na live até o final, só, né? Só pra quem tá na live até o final, senão, viu? Não vai ganhar nada. É, tem aqui, ó, Daniel, tá vendo aí? É, Maílson, tô esperando tu falar da cueca, é isso? É, Heike. O Leandro Slaviero, conhece o Leandro Slaviero? Qual é a cueca? Eu conheço demais, é do time, ele é o mascote do time, tô o Leandro. Tô esperando falar da cueca. Leandro, qual é a cueca que eu não me lembro agora? Vixe, foi muitas. Cueca pincela. Ah, sim, o cueca é um apelido. Manda geral entrar aí, manda geral. Manda geral entrar aí. Galera, chama todo mundo aí. Manda esse link aqui pra mais pessoas. Manda todo mundo pra cá aqui. A Loura da Daz vai contar a história aqui da cueca que pincela. Nós espera, galera. É isso aí, vamos compartilhar, galera. Vamos agora mesmo. E vai ter sorteio ainda, dois sorteios. Vai ter sorteio. Né? Sorteio de R$50 e esse fone aqui. Esse super fone sem fio Bluetooth da TH Imports. Mandou pra gente, o Thiago. É isso aí. Então chama todo mundo aí, galera. Vamos compartilhar, pra galera. Aqui. Ajuda nós. E também todo mundo aí fazendo super chat a partir de R$1, viu? R$1,10. Ajuda a gente aí também. Tá bom? Viu? Ajuda a gente aí. É ao vivo, é toda quinta-feira. A gente tá aqui. E já a gente vai fazer um contrato. Né, com Vitalício com o Maílson. E se ele não quiser? Não, aqui... Acho que ele... Não é possível, cara. Ele não quer vitalice. Pronto, é isso aí. Mas tá assinado. Tô assinando, eu aceito. Já era. Aí é pra... É uma história. Cueca é um apelido de um cara, é assim. Jogador assim. Do time? Do time. É o atacante do time. Vai contar, Posso falar? Fique à vontade. Acho que todo mundo já chamou todo mundo. Pronto, né? Já chamou geral do time aí, Leandro. Leandro Xavier. Aí é a mascote do time. É um dos meus melhores amigos. Pronto, eu chamo ele de Rodrigo. Eu não sei porque chamar ele de apelido, não, mas o apelido dele é cueca, né? Então, ele é um cara que trabalha numa empresa, né? Não vou falar, não sou patrocinado. Não pode falar que não é patrocinado. Falar? Trabalha numa empresa, entra 6 horas da manhã e sai 11 da noite, não é? E ele fala que ele pincela. Você sabe o que é pincelar?
Rapaz, é de pintar, pintou, né? É, pintou. Pintou. É, você mais, ó, só, ó, só por cima. É, pincelando. Tá pincelando. Aí, pronto. Isso aí, pincelar é na nossa gíria, né? É. E aí entra 6 e sai 11 da noite. A mulher dele trabalha onde eu trabalho, né? Inclusive, ela fica de ladinho comigo aqui. Ela é inferior ou ela é chefe? Não, ela é peão também, né? Eu, chefe é eu, chefe é eu. Eu que mando nela, né? E eu vejo como ela tá morta, eu pergunto, e aí mulher, tu pincelou hoje? Ela, ó, direto, sem parar. Aí, aí pra me tirar a dúvida, a gente vai lá no Rodrigo, que é o cueca. Eu digo, e aí cueca, como foi hoje? Aí a moda dele fala, macho, de manhãzinha, antes de eu sair de casa, eu dei uma chibatada. Aí, como é que deu se a mulher trabalha 4 horas da manhã? Bicho, tá errado. Não, chibatada em que ele deu? Só se for... Ele disse, eu não saio de cima, só se for da cama, porque, pelo amor de Deus, a mulher nem lá tá. Ele chega 6 horas... Deu trabalho. Não, sai 6 horas da manhã e chega 23 da noite. A mulher sai 4 da manhã e chega 3 da tarde. Não tem como se encontrar. Não se bate, não, né? Não bate. E aí chega no jogo, e aí, cueca? Como foi ontem? Mas eu dei 2 sem sair de dentro. Mas nós, você... Rodrigo, ó, você mesmo não dá não, eu vi. Mas a história aí tá mal contada, tá? Quem pincela é o papai, viu? Aí o papai pincela. Eu vi, tu realmente passa 4 minutos, né? Era 4 minutos ou era 1? Aquele vídeo lá foi 4 ou foi 3? The Flash. Ou The Flash, foi... Yes, 4 é meu recorde. Ali nem foi 4, mas foi só 1. Tu mandou esse vídeo pra nós? Mandou não, né? Acho que não, acho que daqui a pouco a gente vai soltar uns vídeos aí, galera, pra vocês verem, viu? Soltar o da Loura aí pra... Caraca, velho. Tem muito vídeo da Daís aí, tem muito vídeo da Loura, tem muito vídeo do meu tio. Tem muito vídeo pra vocês, é muita resenha, pô. É muita resenha. Chama na pressão. Mandar aqui um abraço pro Evilásio, tá aqui com a gente. Tamo junto, meu filho. Daniel, meu gato, Alexandre, meu gato. Tamo junto, papai. Olha, tamo junto, papai. Ela tá falando aí, igual tá aí, igual, né? Papai era, junto, papai. Eu estudei com esse cara e papai era uma gíria dele desde a época de colégio, velho. Evilásio, um abraço, meu irmão. Ó. A Maria Alice colocou, né? Aí, graças a Deus, eu vou pra Expo Ita. Porque tu vai estar lá, né? Aí ela vai também, né? Rapaz, mas tu não fica em casa de jeito nenhum, né, mulher? O Maio aqui tá me mandando o fax vezes, aqui, o fax. 5 meses de gravidez, né? Mas a mulher não sossega não, mano. Não sossega não. Maio, não. Loura, e como é que é você tem mais vídeo aí vindo aí, Loura? Tem mais vídeo, mais tem mais vídeo. Novidade que a Loura vai fazer? Vai ter o vídeo agora do... Eu já fiz do gerente, eu vou fazer do dono, que é o proprietário lá de lá mesmo, lá dentro. Então, como é o nome do dono, hein? É o Bolegão. Bolegão. Rodrigo Bolegão. Inclusive, ele é meu amigo pessoalmente. Ele malha lá na academia onde o Maílson, né? É personal. Instrutor e personal, né? E ele, a gente tirou uma foto junto, a gente fez uma resenha. Inclusive, eu postei um vídeo e teve um carinha, que eu não sei se ele trabalha lá. E falou assim, ó, cara, por que o Maílson não faz um vídeo fictício da cabeça dele? Aí eu respondi assim, não sei se foi ignorância, né, mas pra calar a boca dele. Cara, se o dono, que é dono, mandou eu ir fazer lá dentro, quem é você pra tá falando isso aí, tá entendendo? Ah, é porque tem que calar uns logo, né, que é pra o cara não porque crescer, não, né? Não sei se ele vai subir de cargo, não sei se ele é peão, porque se doer... E aí eu mandei mensagem, depois disso eu mandei mensagem pro Bolegon, né, falei, Bolegon... Aí tirei um print e disse, olha, esse cara aqui se doeu, ele é o quê? Ele é supervisor, ele é chefe, o senhor tá achando ruim? Porque se o senhor estiver achando ruim, eu paro de fazer os vídeos de lá. Aí ele falou pra mim, claro que não senhor, você tá convidado pra fazer um lá dentro. Inclusive eu te dou uns par de tênis pra apaziguar as coisas. Olha, mas... Muito, Bolegão é muito gente boa. Foi legal porque com isso aí tu ganhou o quê? Uns pares de tênis, foi, cara? Tem, mas já tô só patrocinado lá. Ainda bem que eu trabalho, porque se eu não trabalho, eu acho que eu não precisava nem botar nada, né? Pra entrar lá debaixo dos panos. É exatamente isso, Loura do banheiro. Desculpa, Loura da Daça. Loura do banheiro, viu? Já fez, né? Já fui. Ei, Loura, daqui a um tempo não dá mais pra você trabalhar aí nessa loucura toda. Nesse vai ter ramo, que vai ter que ficar mais, vou ter que escolher voltado um, né? Voltado pra tua imagem, pra tua, né, o que você vai estourar, que com certeza não vai ter como, né, Daniel? Daqui a uns dias vai ter que isso aí vai já tá florado, vai explodir e não tem como, cara, voltar mais. Qual é o vídeo teu que tem mais views? Que tem mais? Eu acho que é o da Daz. Tem quantos? Foi o primeiro, tem 60 mil visualizações, né? Tem mais. Mais de 60 mil. Né? Porque você tá quase engasgado. Tome um gole, por favor. Tome um gole dessa água, Bento. Se você não quiser dessa água, tem da outra ali, viu? Não, essa aí é com gás, a outra é sem gás. Só toma com gás. O Vlad está por aqui e colocou aqui. Fala do Vitinho, Maius.
Quem sim, é o Vitinho, né? Aí, e o Neto tá perguntando se tu mandou ouvir do Jonas. O Jonas é o gerente lá do Neto. Beijo pro Jonas. Esquecendo. Valeu, Neto. O Jonas é um dos caras que eu admiro muito. O Neto é dono da Estética, né? Já veio aqui, inclusive, né? Teve aqui com a gente, cara. Patrocinou a gente aqui por um tempão. Foi ele. Cara, parceiro Daniel. Nosso, viu? Um beijo gratidão, viu, meu irmão? Pro Neto, beijo pro Jonas. Estética. Estética, viu? Conceito mal, né? Conceito o Maílson vai lá com o veículozinho dele. Ei, Netinho, tô precisando lavar minha moto aqui, pô. Chama, vem. Chego lá, tem um tempinho, ele vai lá e quem me recebe lá. Quando o Neto não tá, quem me recebe é o Jonas. Eu chego lá pra cortar o cabelo. Também com o Danilo no arrobazinho, né? Danilo corta meu cabelo, chego lá. E o John, e aí, quer lavar a motinha? Não, pode arrochar aí. Ele faz tudo na amizade, no arroba. Que legal. Tudo legal. Boa, o né, bom a gente tem amizade, bons, né? Muito bom. Da Estética recebe a gente bem. Aí. Tem. Não sei se tem mais bebida, né? Mas agora tá com o Rafa San, tá vendendo calçado, cortando cabelo também. Antigamente tinha umas bebidinhas lá pra vender. Quando a gente chega lá. Tinha um loungezinho lá, tem, né? Tinha. Top demais. Sempre eu ia lá. Uhum. Porque meu tempo agora tá. Muito cruzado. É, muito corrido, né? Tudo. Tudo aconteceu muito rápido. E quando eu precisava de lavar o meu veículo, eu só mandava um fax pra ele, nem diz eu. E aí, Netinho, tô indo aí. E pode vir. Se tiver moto na frente, pode esperar aí que a sua vai ser lavada. E aí quem me recebe lá é o Jonas. E o Jonas, gente, bom, beijo. Eu falei que eu ia mandar um beijo pra você, viu? Não esqueci. Show de bola. Caramba, que bom. Sim, aí o Vlades pediu pra tu falar do Vitinho. É o Vlades aqui. Pronto, o Vitinho. Quem é o Vlades? Quem é? O Vlad é amigo do Vitinho. O Vitinho é um dos caras que eu falei sobre a cesta. Sim, sim. É uns que eu ajudo muito. O Maílson e a Loura, né? E ajuda muito ele nos vídeos. Eu sou tipo um empresário. O Maílson e a Loura é tipo um empresário dele, entendeu? Uhum. Em questão de vídeo. Orientação, vídeo, né? Pra fazer. Questão de vídeo. Ele não tem ainda. Ele alcança mais do que eu. Ele tá quase 1 milhão no vídeo. É o último vídeo dele tá quase 1 milhão. Boa. Ele tem hora que ele acerta, mas eu dou tanto carão nele, tanto carão. Porque assim, o Instagram, ele entrega pra quem quer. Ele não entrega os vídeos. Tu vai postar 3 vídeos, ele não vai entregar os 3 vídeos. Ele vai entregar os vídeos pra quem as pessoas tá assistindo, entendeu? E ele posta um vídeo e apaga. Posta um vídeo e apaga. Eu, cara, faz um legal, deixa. Posta eu particularmente, eu faço de segunda a segunda. Se não bater a meta, eu vou deixando. Então, geralmente, tu produz pra uma semana, né? Sim, produz aqui hoje pra postar na segunda. Pra postar na segunda. E sempre assim? Sempre foi dá assim. Dá certo a tua dá métrica? Dá certo. Toda a vida. Antes demorava 3 dias. Graças a Deus, hoje tá demorando menos de 24 horas pra bater 10 mil visualizações. Né? E tem gente que tem 23 mil e ainda tem 1000 visualizações, 2, entendeu? E eu tenho meus 12 mil. Faço um reels aqui. Meu reels, graças a Deus, é 100% show. E bate as 10 mil visualizações. E aí eu dou muito carão nele, mas é um carão mesmo, uma crítica constante. Eu, cara, sim, sim. Faz assim, já que eu posto segunda, quando eu fazer contigo, posta terça, posta quarta. Mas aí tu deixa quarta-feira, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça e posta outro quarta. Que é pra gerar a semana todinha. Porque se você for postar quarta-feira, bateu a meta, beleza, bateu a meta. Aí for postar no outro dia. Aí já derrubou. O pessoal já esquece do primeiro vídeo, né? E vai pro segundo. Não, deixa aí que o pessoal vai lembrando. Tá e vai compartilhando outra. E vai comentando. E isso vai gerando um engajamento. E aí eu dou muito carão nele, mas ele é meu amigo. Eu ajudo ele de coração. Quando eu tenho um tempinho, eu mesmo digo pra ele. Eu, Vitinho, vamos fazer. Eu vejo o vídeo, né? Eu, Vitinho, vem aqui, vamos fazer isso aqui dá show. No, eu não vou postar no meu, porque no meu já tem segunda. Mas posta no teu e compartilha comigo, que eu te ajudo. E aí o Vitinho, ele. É gente boa, ele precisa de ajuda. O Vitinho, boa. Eu ajudo muito o Vitinho de coração mesmo, de coração. Eu ajudo o Vitinho. Muito bem. Que bom, cara, que bom, legal. Vitinho, a gente vai conhecer ele, né, Daniel? É sim. A gente vai ver aí, cara. É muito importante ajudar, quando né? Quando a gente na parceria, valendo aqui, eu trago o Vitinho pra cá. Sim, com certeza, cara. A gente bater um papo com ele. Ei, mas que top. Eu errei d'água. Essa aqui. Não, mas essa é com gás. Ô, produção, tem uns vídeos aí que o Miles mandou. Inclusive tem um da Loura aí. Da Loura da Dada. Tem como botar aí pra gente. Eu sei que a galera já viu. Mas, pra quem ainda não eu viu, eu acho, né? Que é o mais estourado, é o que tem mais de 60 mil visualizações. Aí eu a Loura... quero chegar a 1 milhão, mas vai dar certo, devagarzinho. É a Loura falando do atestado, é? É isso aí? Eu creio que é o primeiro vídeo que eu fiz da DAS, da empresa que a Loura trabalha. É o primeiro vídeo. É o primeiro vídeo. É o primeiro. Vamos já ver aí. Vamos ver o que o pessoal tá dizendo aqui, ó.
Vanderlei Gomes tá por aqui também. Vanderlei. Marcos Xavier. Bora, Marcos. Tamo junto, papai. Chama. Turma do Lavim. E aí, Lavim? Ah, Lavim. Ave Maria. Ave Maria. O Gerson Breno tá por aqui também. Ó, o Breno. Chama ele de tio. Ali é, aí é pincelador, viu? É, né? É um cara que sai no. Pincela muito, é? Sai meia-noite. Diz ele que vai trabalhar no. Eu vou até contar isso, devo até expor. Cíntia Camila. Ele, tá, trabalhava, bom, ele trabalhava numa empresa aí de vigia, né? Quando quiser. E aí. Show. Ele trabalhava numa empresa de vigia e tinha uma festa. Era carnaval. E aí o carnaval era 4 dias. Ele dizia que ia pra empresa e quando via ele tava lá dançando no carnaval e bebendo. Curtindo, né? Enquanto o vigilante tava sem nada. Dizendo ele, e a empresa, né? Lá. E a empresa lá lutando. Ninguém tá chorando. Ele trabalha de vigia, o pessoal diz que vigia só dorme, né? É o vigia da prefeitura, será? O da prefeitura já sai de casa com a rede, é? Cara, dá pra fazer muito vídeo assim, se o cara com criatividade, macho, igual é, que você é muita tem, onda, né, mano? A qualquer momento você vê um episódio, transforma em vídeo. Eu tiro as minhas ideias. Ideia de coisas que acontecem dia a dia. Eu tiro as minhas ideias disso aí. Eu não crio. Eu vou vendo, eu, cara, isso aí dá pra colocar isso aqui. Dá pra colocar. Tu vê aqueles caras lá, o Rodrigo Tarja Preta, né? Sim. O Virtual, aí tem aquele Pobrecho, os caras fazem ali do dia a dia mesmo. Dia a dia. E então, é bem interessante, né, cara? E outros meus seguidores não param de mandar vídeo pra mim. Não para. É o dia todo mandando rios pra mim. Faz esse aí, né? É, faz isso aqui, porque eu sei que tu vai fazer melhor. Tem um que. Como eu tô trabalhando agora na autoescola, é muito vídeo de instrutor. Isso. Aí eu já tiro umas ideias. Aí hoje mandaram, acho que foi 3, mandaram o mesmo vídeo. Ó, isso aqui tu vai fazer melhor. Tudo a mesma conversa. É bom a gente receber. Eu agradeço. Mancho, muito obrigado. Mas já tá salvo o vídeo. Mas obrigado por mandar. É isso aí. Enquanto você vê o vídeo aqui, pode mandar pra mim que eu vou. Aí eu vou tá. Você faz a reprodução. Eu faço a reprodução. Só que não mitando, né? Mas a minha reprodução. Uhum. De mim mesmo. Tem aquele vídeo lá que você. Foi até que eu mostrei o Daniel lá. Na época, no dia lá. Aquele que tu tá no local, que o pessoal chega pra te assaltar do celular, que tu disse que tá em casa, empregado. Ali é o teu Vitinho, ele tá ali no meio, né? O Vitinho tá no meio. Pronto, eu já mandei pra ele, né? E mandei pro JP, que é o amigo dele. Aí eu disse, eu vou precisar de vocês dois pra mim fazer. Ficou legal, cara. Ficou muito legal, o pessoal ainda acompanha. Até hoje o pessoal já curte ainda, com os amigos dele em comum com o meu, ainda curte. Eu disse, eu vou precisar de vocês dois, então a gente vai fazer esse vídeo aqui. E não com a mesma fala do cara, vamos... falar a nossa língua. Vamos inventar, entendeu? Não vamos plagiar o cara, não. Vamos tentar fazer um nós mesmo. E aí esse vídeo... Com a ideia, mas você... Com uma ideia tô. Quanto foi? Foi menos de 24 horas. O vídeo já tava mais de 10 mil já. Interessante, né? O vídeo já tava mais de 10 mil. E eu com o Collab, eu gosto de ajudar. Eu gosto de ajudar qualquer blogueiro. Tem uma blogueira amiga minha que eu vi, né? Ela me seguiu. Eu segui de volta e aí eu chamei ela pra fazer um rios comigo. E ela me agradeceu. Ela falou assim, Márcio, muito obrigado por você ter me chamado pra fazer um rios, porque eu tenho muitos anos aqui e nem um me chamaram pra fazer isso. E tu foi o primeiro cara que gostou dos meus rios, que quis fazer. Eu não se preocupo não, porque depois do primeiro, meu filho, é só sucesso. Quem colar comigo aqui, eu não, como eu falei, eu não tenho maldade no coração. Quando eu vejo um que dá com esse cara, eu faço com esse cara. Quando eu vejo outro que dá, não, esse aqui dá com esse. Então vou fazer com esse. E é assim, eu chamo. O que eu vejo que dá com o cara, não importa se tem muitos seguidores, tem 1.200, 100, eu faço com a pessoa. E cara, eu gosto. Que bom, que bacana. E essa generosidade é muito boa, né, cara? Porque muito boa. Você faz isso aí pelos outros, com certeza. Mas isso é muito generoso, o Lucas Santos. Até comentou aqui, cara. O Lucas é o meu melhor amigo que eu acabei de falar, o Tico. Eu chamo ele de Tico, né? Que é uma nossa. Nosso vídeo aí tá pronto, produção? Pois coloca. Bota aí o vídeo aí pra gente. Da Loura Dadas aí, pessoal. Pessoal, vê, ó. Eu não conheço ela, tá? Ela me falou, ela fala comigo. Tem áudio, tem? Se souber que quando passa pra gola vermelha, o carão é dobrado ainda. Você só auxiliar do topião. Gente, bora acelerar isso aí. Sabe que pra esse pessoal aqui, tudo é 4 horas, né? Louro, Bologon vai falar contigo. Quem é Bologon? Rapaz, mas é um pátio sujo, mas eu sou soldado de Jumba Aprendiz, Favarri. Tá tendo mais cenário que aqui não, é? Deixa eu ver isso aqui, mano. A bicha não subiu de carro, já tá fazendo curso de brigadista? Brigadista? Tempo que teve um incêndio aqui, tive um do meu lado, foi o primeiro a correr. O calor da miséria. Loro, essa traseira aqui, toda torta. Toda torta? A única traseira torta aqui é a tua, mano. E esse crachá virado? Vou já dizer ali pro galo, espera aí. Deixa ele ser babão, miséria. Testar aqui, olha se é bom mesmo. Loro, ele quer falar contigo, viu? Já vê que esse bola não quer falar comigo, não me deixa em paz esse cara, mano. Vai mandar o gaúcho botar chimarrão na boca. Loro.
Avisa o peão que é 4 horas, viu? Por que não muda logo esse horário pra 4 horas? Pessoal, 4 horas amanhã de novo. Você fica pro treinamento, Loura. Péssima escolha. Tem outra aí? Tem da Loura da Daz? Cara, que produção bacana, velho. Massa, cara. Show, tudo isso aí da minha cabeça. Nada é escrito, nada... Nada é feito pra mim estudar, tudo na hora eu pego meu celularzinho, gravo aqui, aí passa a ideia na minha cabeça do que eu já trabalhei lá. É, e vou. Gente, primeiro, segundo, valendo 2 pontinhos na média. Viu, Loura? Sério, já não. Isso aqui é que o pessoal gosta muito de dormir. Já vi as revisões. Ué, acorda, você tá privado aí. Não gosto que ninguém atrapalhe. Quem foi que peidou, hein? Foi ele. Ah, foi, mas na sala era muito... Fernando, deixa eu ir rapidinho. Volte logo. Tá, obrigado, lindão. Tchau, Bruno. Ei, tio, que a merenda hoje que é? Cuscuz, meu filho. Ei. Mas o diabo dessa fila não já tô despacinho, chamarei já tá no terceiro prato já, e o Aida tô morrendo de fome. Vambora, rapaz. Espera. 5, 4, 3, 2. Vai. Pessoal, espera pela cineta pra baixo. Espera pra pegar. Primeiro e segundo, valendo 2 pontinhos na meta. Segundo, que eu te dou um ingresso na testa das filas do fãs. Viu, Loura? Essa aqui é que o pessoal gosta muito de dormir. As revisões. Ué, acorda, você tá privado aí. Não gosto que ninguém atrapalhe. Quem foi que peidou, hein? Foi ele. Ei, e a peruca aí Fernanda, tá bom, chegou aí, tá? Rapidinho. Volte logo. Tá, obrigado, lindão. É de uso. Tá nada, às vezes que é eu. Mas tá bem escuro, meu filho. Até lá, ó, aí. Tá bem brilhoso. Mas o diabo dessa fila não já tá despacinho, chamarei já tá no terceiro prato já, e o Aida tô morrendo de fome. Vambora, rapaz. Espera. 5, 4, 3, 2. Vai. Pronto, passa aí. É só isso aí, né? Acho que tem uns que eu fiz. O Natanzinho me repostou. E essas imagens aí? Essas imagens com certeza. Eu pesquiso da DAIS. Eu pesquiso o setor que eu vou fazer. Sim. Aí, setor, vamos supor, amor xerifado. Eu vou lá no Google, pesquiso, tiro uma foto, tá? Boto no meu aplicativo do Instagram, meto lá no fundo e já faço a edição. E essa do colégio aí, que tá a bem... A do colégio foi do mesmo jeito, a do colégio tirei já uma... Eu mandei uma menina lá tirar uma foto da cozinha e da sala, aí ela não me respondeu rápido, eu não tenho tempo. Já vou pesquisar aqui o estadual, já fui logo no Instagram do estadual, já tirei print, já mandei foto e já fiz tudo bem rapidão. E as falas é tudo mesmo, não há nada eu... Você corta pra cá? Ixi, Maria, corta pra cá. É rádio que é? Gente, eu sei não saber o que a boca que saiu. Ali, ó. Ô, meu filho. O que é isso aí, Lê? O que é isso aí que chegou aí? Mateuzinho Irineu. Beijo pro Mateuzinho Irineu, fazendo entrega aqui. Meu aluno na autoescola, viu, papai? É. É junto, Mateuzinho. A gente também conhece o Mateuzinho Irineu, né, Alexandre? E aí, Mateuzinho, tu é inscrito no canal, é? Claro, tem que ser. Aqui no nosso canal do Itapocast? Pois vem cá. Vem cá, aparece aqui. Vem cá, aparece bem aqui. Carai. Aí. Ah, tô cheio de entregador aqui, ó. Meu aluno. Aí tu avisa pra galera que tu apareceu ao vivo, que é pra galera curtir, apareceu, beleza? Curtiu, gente. Ó, show, meu irmão. Valeu, aluno, viu? Nunca ajeitei um sapato. Né? Valeu, meu irmão. Boa noite, Juvi. Pra saber o que é ruim. Mateuzinho, meu aluno na autoescola. Trouxe um negócio aí pra nós aí, vamos ver o que é. Mas nós pagamos, tá pago. Trouxe de bom grado também, né? Vocês não falaram comigo logo. Isso aí não foi arroba, não. Não pagava, não, viu? Pagamos, nós temos que pagar, cara. Rodrigo Magno chegou por aqui, viu? Rodrigo Magno é o cueca. É o cueca, né? Beijão, Rodrigo. Pensa lá, beijão. Você gosta da brincadeira, ele gosta da brincadeira. Ele gosta, né? Ele não se zanga, não, né? Não. Tem uns que se zangam, né? Porque essa brincadeira aí é pesada, viu? Comigo se zanga é pior, aí é que eu fresco mais. Maius, onde é que... Maius é a Loura. Tá tudo incorporado aí. Tá toda... Onde é que vocês querem chegar? Eu quero chegar no topo. Né? Eu quero ser reconhecido. Graças a Deus, no meu bairro, o fundo das coisas, tipo, o muro da igreja, os lados, as casas, já tá conhecido. Se eu fizer uns stories lá, a saber onde é. Tem entregador que me conhece, né, pelas redes sociais. Ah, eu sei onde tu mora, não precisa mandar localização, não. Entendi. É por causa do próprio muro da igreja, muro que já é reconhecido. Por isso que quando eu falei com vocês, não, vamos fazer aqui mesmo, que o pessoal já conhece o muro da igreja, e vamos fazer aqui que vai ficar mais conhecido. Legal. Parece que eu tô vendo aquela reportagem.
Aqui onde residia o Maílson, no ano de 2000. Mas quando eu morrer, não, né? Não, né? O sucesso, quando, cara. Quando estourava. Quando estourava, cara. Quando das Europas. Ele aqui, aí todo mundo, brincava comigo aqui, não sei o quê, não sei o quê. Ele era bom. Eu fazia um vídeo aqui no meio da rua, Maílson só era, 12 horas, mano. Maílson era um menino bom, né? Tá longe. Ainda tá lá em cima. Que bom, se cara. Eu, se eu não estourar, eu já tô fazendo a cidade de Itapipoca feliz. Cara, já tô levando o nome da Itapipoca feliz. Tenho certeza disso. E quanto talento nós temos na nossa cidade, né? Tem muito. Em todos os lados tem cantor, tem... É Raik, hein? Tem... Quem mais cantou? Tem... Além de cantor, tem professores, tem tudo, né, cara? Todo tipo de artista, né? Muito profissionais de música. Aliás, o Van Cless, que é ele trabalha aqui na Itapipoca, é da orquestra de Itapipoca, ele é... O maestro da Neném Cat lá, nossa, onde eu toco, é o Van Cless. Beijão pro Van Cless. Ele é um ótimo maestro lá, um ótimo profissional de música, né? E aqui em Itapipoca tem muitas pessoas boas, muitas pessoas boas. Tem, cara. Em questão de música, humor, como é que eu posso dizer? Vai pro lado do blog também. É porque essa parte de humor, cara, ela é, né? É difícil, não é fácil. Às vezes você é engraçado ali pra família, mas não é engraçado, não é engraçado pra um público grande. Justo, uh-huh. Entendeu? Verdade. Então não é brincadeira você... Porque a maioria das pessoas que vê você como humorista pensa que onde você chegar vai fazer graça. Não. E não, a gente não consegue... A gente, como eu não sou nem humorista, a pessoa não vai conseguir, né? Fazer graça em todo canto, né? Tem que estar inspirado, tem que ter o jeito e tudo mais, né? Tem dia que... Tem dias que a gente tá cansado. Eu mesmo, eu não lembro, mas eu nunca peguei um dia que eu disse, tô cansado, não vou fazer humor. Eu sempre tive essa autoestima de fazer. Quando eu chego em casa, eu tenho um tempo muito curto. Eu tenho um tempo de uma hora e meia pra chegar em casa, almoçar, vocês mesmo viram, né? E voltar logo pro trabalho. Eu faço o quê? Assim que eu chego em casa, eu como rapidinho, tomo aquele banhozinho e vou lá mexer na internet pra me fazer a galera do meu Instagram rir. Uhum. Não tem esse dia que eu não posto um videozinho de bom dia. E aí, meu povo, é o meu bordão. E aí, meu povo, tudo bem com vocês? Aí falo algumas coisinhas e mando o meu humor. Eu não tenho esse dia que ninguém me vê... Ah, tô triste, tô chorando. Ninguém me vê uma foto minha chorando. Ninguém me vê uma foto minha triste. Mas tem essa parte do Maílson. Tem a parte. Essa parte. Mas essa parte humano, fica só pra mim. Também. Fica só pra mim. Fica reservada. Né? Eu não posso, porque, querendo ou não, eu sou influência. Ser um influência, a alegria das pessoas é uma honra pra mim. Eu recebo muita mensagem dizendo: cara, eu tô com ansiedade, eu tô com depressão, mas eu, assim que eu clico no teu Instagram, eu vou ver, é uma energia positiva, entendeu? Isso é uma energia mesmo bacana. E às vezes eu tiro print, né, posto de um texto grande. Cara, eu tava aqui morrendo com depressão e tal, fui mexer nas minhas redes sociais e vi teus stories. Cara, tu contagia demais as pessoas, tu contagia, teus vídeos é uma coisa que... Todo mundo faz. Teve uma história que eu fiz do Zé Ivo Magalhães, não sei se vocês viram. Do Zé Ivo, cara? Zé Ivo Magalhães, que tem... Zé Ivo Magalhães, bom dia, não sei o que, não sei o que. Mas eu fiz só um stories mesmo, Valera, pra me ter postado no Rio, o pessoal mandaram. E deu 175 compartilhamentos nos meus stories. Só nos stories. Se eu tivesse feito no Rio... Aí que né, bombava, cidade, acho que tem que porque, fazer. E o tema era quando eu dormia na casa da minha avó. Toda vozinha assistiu o Zé Ivo Magalhães 5 da manhã. Era 5, 6, né? Era que eu não sei a hora. Ela tava lá no bacana. Forrozinho do Zé Ivo. Era, tem José Ivo Magalhães. Aí, mas todo mundo gostou demais. Voz do Zé Ivo. Não sei se eu era pra me ter mandado. Faz as propagandas aqui da cidade todinha ali. Bom, tudo eu levo pra minha cidade. Tudo eu levo o nome da minha cidade. Eu tenho um vídeo também. Tenho vários vídeos que eu faço questão de colocar o nome de Itapipoca no meio. Porque na minha cabeça eu tenho pra mim, né? Que nem o Nunes fala, né? Eu tenho pra mim. Ninguém sabe o que é, eu tenho pra mim. O que é eu tenho pra mim? Eu tenho pra mim que quando, se ou não eu estourar, eu tô levando o nome de Itapipoca na minha cabeça. O Evilás Peixoto tá pedindo pra você mandar um cheiro pro Juju Polêmico. Juju é personal na academia. É? Juju! Não posso falar muita coisa, não, que é. Ele é polêmico. É. Beleza, Juju. É Hanik de gênero, pé da canela. Ei, tem uma música que você tá lançando aí, o Danilo, né? Tá lançando a música Empilhando Nota, né? Tem um. Ele até cantou o cantor, ele cantou uma palhinha aqui. Deu uma palhinha pra nós aqui. Eu tava trabalhando e assistindo a live de vocês. Olha aí, cara, que legal. Tava trabalhando. Valeu, cara. E nem falou nada, mano. Era pra ter dito. Eu falei, era um blogueiro, não sei se você falaram, mas um dia eu vou estar aí, porque tem um profeta pra você. Assim, um dia 29 de junho eu vou estar aí. Eu falei assim, até pro Neto, manda um alôzinho pra mim, Neto. Aí tu falou 12, aí um de vocês falaram, um beijo pra mim. Não, ele já falou assim.
Ah, tá, sim. Eu profetizado, né, pô? Tô é, aqui, exatamente. Ó, boa. Quem tá com a gente também aqui é o Galba, cara. Galba Dutra. Um abraço aí pro Galba, tá com a gente aqui também desde o começo, né, Alexandre? É. Galba, Galba Dutra. É um fãzão da Itapoca também, altamente bairrista, que eu gosto muito da cidade. Isso é muito importante, né? A gente fala muito sobre isso, né? A gente tem um tempinho de conversar, a gente conversa sim, muito. Sim. A gente também carrega o nome de Itapoca aqui, né, no nosso programa. A gente tem esse anseio, né, de falar bem da nossa cidade, trazer pessoas daqui, né? Isso é muito importante. A né? nossa cidade é muito boa de morar, bom. Tem muita coisa boa aqui para ser mostrada ainda, cara. Tem muita coisa boa. Já veio muita gente para cá e falta muita gente pra gente conversar. Tem muita, muita gente boa, cara, mesmo. Muita gente mesmo. A gente está no lugar certo, na hora certa. É, que era fantástica essa nossa, né? Porque a gente viveu a era antes da internet e com internet, né? A gente sabe muito bem ter aquela dosagem aí de como era antigamente, das brincadeiras. É tão legal, sim, né? Interessante a gente trazer essas raízes, né? Da brincadeira de peão, de pipa, bila, né? E eu tenho um vídeo salvo sobre brincadeira de infância. De infância. Todo mundo vai notar, né? Não sei ainda, mas tá salvo, já tá na mente já. Bem interessante. Que com certeza todo mundo já. De videogame, locadora. Já passou por isso, pô, já passou. Locação de filme. Ah, era realmente a gente. A infância da gente. Era muito bom. Hoje, tipo, a infância, pra quem de hoje pra trás, a gente já viveu. Agora tem algumas pessoas de hoje pra frente, é só o TikTok, ninguém vai ver. Ninguém vai ver o que é peão, ninguém vai ver o que é bila, raia, que é conhecido como pipa. Isso. Pular corda. Pular corda, cara. Nas ruas, né? E até tarde da noite, o pessoal brincando de pular corda. Não sei se alguém dos seguidores conhece, cara, mas era tio Atrepa. Tio Atrepa. Tio Pique-Esconde. Era aquele salame-negui, algumas coisas assim. Passou um anel aqui. Passou um anel aí. Não, rapaz. Tu não entende de anel, não? Não. Essa aí essa eu do não anel brincava, aí, não. Mas era tu. É, sim. Mas isso. É. Passa a mão no anel. Era. Passa a mão no anelzinho. Me diz uma coisa. Era muita coisa. E aquele personagem lá que você fez lá, que é um pastor pentecostal, né? Pronto. Eu vi até um. Acho que eu vi uma história teu hoje. Eu tava lá com um rapaz lá. Quem é aquele cara? Quem é? Aquele cara é um. Ele também faz vídeo na Assunção. Ele é pentecostal, né? Uhum. Aí eu digo, macho, tem como a gente fazer um Reels? Aí ele falou, macho, o ruim é porque às vezes julga muito, julga. Uhum. O pessoal acha que a gente fazendo um Reels, pensa que tá. Acho que o nome é blasfemiano. Blasfemado, né? Blasfemando? Blasfemando. Pronto. É isso aí mesmo. E na verdade não tá, a gente quer só mostrar o que rola mesmo dentro da igreja, né? É os pastor... Porque dá pra fazer um outro, tem muitas coisas dá pra fazer um outro. Porque às vezes tem o caricato, né? Que sim, ele passa a ser exagerado, né? É, exato. Aí os caras fazem um humor em cima disso ali. Isso, eu já que fiz é exagerado. No meu Reels, eu já fiz um Reels, né? Mas aí eu recebi umas... Não muitas, mas recebi algumas críticas de alguns dizendo que eu tô brincando com Deus, tal, não sei o quê. E eu falei, cara, não, eu quero levar alegria pra vocês. Eu não quero blasfemar Deus. Eu tô levando alegria pra vocês. Até porque você aí, é o temor, né? Justo. Blasfêmia, tá aqui o Fernando até. Fernando e aí... Alguns caras evangélicos. Alguns caras evangélicos falaram: não, não tem nada a ver, não. Isso aí a gente acontece no dia a dia na igreja. Que é tem vários mantos na igreja, tem várias coisas diferentes. Não sei como é o nome. Mas tem um pentecostal, tem isso, tem aquilo, tem aquilo. Né? As denominações. Obrigado, né? Valeu, Bruton. E aí, o pentecostal que é mais ativo, mais. É aquele que. E roda. Mais fervoroso, puro, digamos assim. Fervoroso. Mais roda, mais. Aí. Rata faz. Eita, chegou. Até eu faço, né? Quando chego meio, tem dois pentecostais lá. Ele, eita, fala, manto. Esse aí foi passado na casca de alho. Porque tinha até as garras da patrulha fazer com os bonecos, fazer né? Aquela também. Brincadeira, né? Tem também de pastor. Pastor tem alemão. Pastor alemão. Né? Tem um cara também que ele faz nas redes sociais aí. Que ele faz, eu acho que é pentecostal também. Que às vezes os caras caem em cima dele criticando isso. Não, cara, isso aqui é só um personagem, eu não sou pastor de verdade. Tem gente que pega muito pesado aí, realmente que pega, mas tá valendo, né, cara? São coisas que valem o sentido, a gente entende, sim. Galera, muito forte aqui do chat, obrigado por você estar aqui com a gente. Alisson Duarte, trader, Canela de Fogo. Canela de fogo, sim. É um dos gírias dos pentecostais, é Canela de Fogo, canela de vaso. Turma do Lavim.
né? O Neto disse que vai ter clipe lá vai do... Vai ter clipe, cara. Clipe, e o after vai ser lá na Estética. Eita, do... que eu quero participar, vazinho. É. Vê se tu me chamar a gente do Itapoca pra gente olhar de fora lá, viu, Neto? E o Alisson produtor, aqui... meu produtor! O Itinho disse que tem um vídeo, mano, aí pra postar aí. Ah, não, a turma do Lavin. Tem um vídeo aí, tem? Pra não assaltar. Sei se eu tenho, não sei, não acho que não. Acho que, não sei, não lembro também. Isso fez nos stories aí. Nos stories. Cara, muita coisa que bacana aqui, a galera aqui. Mara Silva aqui, brincadeira de cair no poço. A Loura já quer de personagem. A Loura já quer ir, a Loura? Ah, porque tem que entrar, né, Loura? Sim, vai lá. Loura, então diga, dê o seu recado aí, e diga se você vai. Gente, eu vou só ali, mas eu volto, viu? Mas volto com outro personagem. Mande o Maius, viu? Vou mandar o Maius de volta aqui. Você pediu pra ir no banheiro já tá batendo. Da fábrica, que tá demorando demais. E pior que tem um vídeo do banheiro também. Vocês vão. Espero pra ver, viu? Esse vídeo de banheiro aí. Eu já fui um dos. Tudo cronometrado. Já que eu volto! Vai! Coisa linda! Cara, é isso aí, isso, cara. Agradecer aí todo mundo que tá com a gente aí. Chat super bacana aqui. Agora tá movimentado, Alexandre. Chat que aqui. Bom, que bom, que bom. Mandar um abraço aqui pra todo mundo aqui, pro Netão, a galera aqui, o José Douglas que chegou agora. A Loura mais estourada de Itapoca, Lucas Santos também. Tá por aqui, turma boa. Pessoal, vocês que estão chegando agora, já se inscrevem aí no nosso canal, tá? Já compartilha essa live pra mais pessoas. Já pede pra galera de casa se inscrever. A gente tá precisando bater 2 mil inscritos. Tá bem pertinho, tá? Bem pertinho, cara. Com 1.940. Ajuda a gente aí. Faltando só 60 inscritos aí. Eu vou enfatizar de novo aqui, pedir pra vocês compartilhar essa live enquanto o Maílson vem, tá? Porque o Maílson, cara, ele é nosso, ele é da terra, e é um cara muito divertido, autêntico, né? Por isso que ele faz sucesso, porque ele tem essa autenticidade natural dele. Então, vale a pena a gente conhecer a história do Maílson, que a gente está contando aqui. É um cara que começou realmente do zero, tem os trampos dele aí, tá fazendo tudo certinho, bonitinho e crescendo naturalmente, né? É verdade. Com grandes amigos, parceiros, e a gente viu esse potencial, a estrela daqui da nossa terra, e precisamos sempre falar com essas pessoas. E compartilha, por favor, tá bom, galera? Essa live vai ficar salva, né, Daniel, no nosso canal. Com certeza. É o nosso episódio 62. 62. E tem um vídeo rolando também lá no nosso Instagram, Itapipocast, um vídeo que a gente fez com o Maius, tá? E vocês podem estar conferindo lá também. Um vídeo bem engraçado. E semana que vem vamos fazer outro, né? Vamos fazer outro. Chamar, né, o convidado da semana que vem já. Placar um videozinho com ele. Fazer a chamada, né? A chamada na rua. É, vamos fazer. Nós temos diretor e nós vamos fazer. O diretor disse que nós temos que ir pra rua, tem que botar cara. É, foi o que ele disse, né? Foi o que ele disse. A gente tá fazendo. Ó, o Neto Sampaio disse assim: vou criar umas contas pra fechar os 2K. Pois arrocha aí, Neto. Boa, cara. Divulga aí, tá? Faça essa divulgação aí que ajuda demais. Né? Agradecendo aqui sempre os nossos parceiros também, né? Que estão com a gente aqui patrocinando este evento. E logo mais na Ita Expo Ita, né? Expo vai Ita. Ter o stand lá do Grupo Abril. E vamos um forte abraço do Thiago Abril. A gente lançou uma ideia com ele lá. Ele nos convidou para que possamos fazer uma live lá diretamente da Expo Ita, né, cara? E vai ser só resenha, Daniel. Nada programado. Exatamente, galera. Só a resenha. A galera vai passar, a gente vai ver lá. Quem se identificar com a gente lá, a gente chama pra contar ali alguma coisa, alguma resenha. Vai ser bem interessante. Vai ser legal, viu, cara? Tá me elaborando aí um plano pra levar os equipamentos pra lá. É. Qual deles? Nós não tem nenhum. Vamos levar o Ibiapino junto com a mesa de som. Vixe. Cara, um abraço enorme aí pra galera do chat. Por favor, galera. Ó, deixa o like de vocês, tá? Vamos deixar o like. Que vem aí... Vamos anunciar ele, o estourado de Itapipoca, ele percussionista. Bota o óculos, cara, tu não botou óculos de jeito nenhum. Cheguei ganhou. Fazendo milagre, meu patrão, já cheguei e foi fazendo coisa. Fazendo milagre. Gente. Os arroba aí no braço. Vocês já viram aí os arroba aí os que repostaram meu vídeo. Vou lançar agora R$50. Quem souber, quem foi o primeiro cantor famoso que repostou meu vídeo, viu? Isso aí tu já falou aqui, né? Já não. Já falou aqui durante a live. Ah, os cantores já falei o nome dos cantores tudinho que repostaram meu vídeo. E falou também o primeiro, não falou? Falei o primeiro, com certeza. Tu quer o primeiro, né? Ah, tu quer todos? Não, só o primeiro, né? Quem adivinha? Só o primeiro. Só o primeiro. Só o primeiro. Você falou. Vai ganhar o segundo sorteio que eu tô lançando agora, tá? Valendo cinquentão? Valendo R$50. Às 10 horas da noite.
Valendo R$50. Ô, louco, quem meu! Vamos! Amanhã já vai estar com 50 conto de meu filho, quem, cara. Olha, quem bebe? Tá com fadinho de raio que tu quer uma aí? Já chegou aqui, ó. A secoche, mano. Leandro Slaviero. Leandro Slaviero foi o primeiro que colocou aqui. Você vai dizer se tá certo ou não. Natan. Acertou, miserável! Vale, vale. Valeu, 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 valeu. Aí depois tava de Fernando, mesmo, né? Alessandra, Neto. Foi o Natan mesmo? Foi o Natan. Então pronto. Leandro Slaviero, viu? Uhum. Faça o Pix e mande o comprovante pra nós. Eu vou deixar na casa dele, se ele quiser. Esse copinho aí, me dê esse copinho seu. Pra me botar aqui a água que você passar no bebê. Tu vai mostrar a seda aí, é? O Leandrinho tá de olho mesmo, viu, mano? Olha aí, rapaz. E daqui a pouco tem um... Eita, duas... Não vai rasgar não, viu? Daqui a pouco tem um sorteio do fone de aqui, viu? Daqui a pouco tem um sorteio do fone. Se vocês quiserem mais dinheiro, assiste o SBT e vai pro Silvio Santos e o Mãe Gaiatinho. Oi, então vai trabalhar, né? Ah, tô liso. Vai trabalhar, gente, já tem um segundo. Vocês dizem aí o primeiro e o segundo ganhador do sorteio, viu? Show. Primeiro foi a esposa do Neto. Do Neto. A Deise. Denise. E o segundo foi o Leandro Slaviero. Ganhou R$50. Denise e Leandro. Se tu quiser vir buscar aqui, ou senão eu posso te deixar aí, viu? Qualquer coisa. Vem, Neto, buscar aqui, vem, Neto. Vai no chat aí, beleza? Galera, nossa live aqui tá chegando ao final. Tá chegando ao final, né? Mas até 12 horas. É, passou de 2 horas. Já tá passando os horários, porque tá bom demais. Tá bom demais. Cara, se não tivesse derrubado o porte aqui, a nossa live tava... Com certeza. O José Douglas, Maio, sou teu fã, estourado. Te amo, meu parceiro. O Leandro Slaviero, Maio, passe aqui. Show, passo sim. Show, pronto, dá certo. Tá combinado. Denise lá, tu desenrola com ela também. Na hora, como é que ela me cobre? Ó, Denise e Leandro, eu sei depois aí na semana que vem, no próximo episódio, esteja aqui com a gente e diga se ele pagou mesmo vocês, viu? É, você tem que falar, tá, senão a gente... Pode. Vamos assistir o outro episódio aqui e vocês vão estar na live pra poder confirmar, dizendo que... Ah, foi pago, né? Justo, a gente vai perguntar. Pra saber se o cara é de palavra mesmo. Meu filho é meu, respeita. O Neto disse que faltou o vídeo do Jonas. Qual é o vídeo do Jonas? Eu não mandou não, né, cara? Dá pra mandar agora, não dá? Dá? Manda aí, dá pra gente soltar. Mas pior que dá. Bota aí. Daqui a pouco roda o vídeo. No finalzinho a gente bota pra gerar. Finalzinho dá certo. Ei, Alexandre, esse fone de ouvido aqui, como é que nós vamos fazer pra galera de casa aí? Daniel, tu tem alguma dica aí pra gente? A gente conversou tanto aqui, não foi? Foi. Deixa pra Maius. A conversa é muito boa. Você vai jogar pra mim mesmo? É, você vai fazer a pergunta aqui valendo esse fone de ouvido sem fio. Mas já vai terminar Bluetooth. pra mim? Não, que tu ainda vai mandar o vídeo e tal. Show. Quer que a gente pergunte aí pro pessoal de casa? Fone de ouvido sem fio. Raquel, mande por favor, o Leandro Slaviero tá pedindo. Raquel! Gente, a história da Raquel é muito, muito... É muito boa. A história da Raquel é a filha do Bolô. Bolô é um motocross, né? É um dos caras motocross, né? É, um dos caras motocross. Raquel é uma das mascotes do time. Do Vitória. Ai, lembra. Olha aí, podia ser a pergunta, né? Não, mano. Mas tá bom, vai. Já foi, né? Já. Mas aí tem uma historiazinha lá do time. Tem uma história do time. Raquel, um beijo pra você. É tudo brincadeira que eu vou falar, né? Mas a Raquel lá é uma das mais cobiçadas no time lá. A Raquel é uma bichona... Uma bichona? Uma bichona boa. E aí... Tua mulher tá dormindo na hora dessa, né? Tomara. Poucos querem, mas... Não, muitos querem, mas poucos conseguem, né? Então um beijão pra você, Raquel. Tá cansadinho, viu? Você, bebê. Tamo junto. Rapaz, mano, aqui ele botou um monte de kkkk. Vamos, vou fazer aqui a pergunta do milhão aqui, do fone de ouvido. O que é que tu acha? Pergunta aí, galera. Fone de ouvido, vai. Valendo fone de ouvido TH Imports. O que seria a pergunta mais? Deixa eu pensar. Pensei. Galera de casa tá esperando. O Lucas, ele já disse que quer ganhar. Ei, vamos pra dar mais uma resenhazinha? Faz tipo duas em uma. Que é pra galera falar duas respostas em uma. Porque pra não sair tão rápido assim. Porque foi tão rápido o pessoal levar até os 50 conto aqui. É pior, viu? Foi só o primeiro. Pumba, levou. Galera, dá tanto trabalho. Não deu nem suspense. E um beijo mais uma vez pro Criás. O Criás foi um que me incentivou a estar aqui. Foi mesmo. Foi. Pensei que tinha sido nós. Um dos, eu falei um dos. Meu filho, você tá falando comigo. Quando assim, tipo assim, eu disse, macho, eu vou estar em algum canto. Aí ele foi o primeiro a falar, macho, pois vai mesmo, que eu vou compartilhar tua live, eu vou dar roubo, entendeu? Que então, os caras, a gente deve estar junto, deve abraçar. Parceria é bom demais. É, pô. Parceria, amizade. Turma do Lavinho tá dizendo que foi o que eu coloquei primeiro. Tem o Leandro, né? Eu não tô, nem na live eu tô, ó.
Nem nós votou. A gente vai olhar aqui. Verdade. Pode olhar. Se não for porque... o Leandro, a gente manda pra quem fez primeiro aí. Na verdade, a gente... Deixa eu ver. Vê aí, Alexandre. Rapaz... Pode olhar. Às vezes acontece de a galera copiar e colar. Aqui a gente não tá vendo, galera. Não vai. Aqui, o primeiro que a gente apareceu consegue primeiro é o Leandro. Aqui. É o Leandro Slaveiro, não é isso, Alexandre? Isso. Primeiro que aparece aqui. Eu tô tentando puxar aqui em cima no vídeo. Essa pergunta, a do fone, pode colocar aí, mas eu vou falar pra ele aqui. Zoom em mim. Ó, essa pergunta do fone, eu vou falar, né? Quem souber o primeiro patrocinador que eu falei no começo da live, leva o fone. É difícil, viu? E foi muitos. Não sei se vão... Primeiro, nem notar. Primeiro. Nem vocês sabem, né? Nem eu sabia, eu vi agora aqui. Só se eu for olhar... É, tem aí, sim. Sim. Tem, vai ter. Isso vai ficar difícil, vai não? A galera vai Será que vai lá. Ficar difícil, hein? Vai só sair e assistir. Se vocês voltar, se vocês, meus seguidores da live e do Alexandre e Daniel, voltem aí no YouTube e olha, pra quem, o primeiro comentar, o primeiro patrocinador vai ganhar esse fone aqui. Fone é show, hein? Show. Sem esse fio. Fone aqui é meu também, viu? É meu? Não. Ó, é nosso. Denise falou Sedução Shop, Sex Shop. Foi o primeiro? Foi a primeira. Rapaz, mano. E aí? Deixa eu ver se foi ela que foi a primeira que falou aqui. Olha, se foi a primeira. Show foi eu coloquei primeiro, foi o último. É, ela falou, foi ela a primeira, cara. Foi a primeira? Rapaz, saiu daqui estourado, R$50 ainda. Foi mesmo? Foi. Tem até aqui. Tem então pronto. Aqui. Era pra ter feito duas perguntas em uma, que era pra ver se dá o pessoal ganhar rápido demais aqui. Mas os caras tão ligados na live mesmo. Agachou os brintes tudinho. É, eu tenho até o print que eu tirei antes. Que, é o jeito de divulgar. Só tinha um lado. Pode dar só um. Eu tenho aqui, ó. Olha o Zoom. Tá parado? Tá, sim. Tem pra não dizer que foi... Foi enrolado, né? Sedução, Sex Shop. Ah, tá certo. Você leu então, aí na então ordem. A Denise, aqui, então a Denise ganhou 50, ganhou mas o fone. Ganhou 50 e o fone. Rapaz, se quiser dividir o 50 pra mim com o Heineken, viu? Dá certo. Gente, nada que, show foi, de bola, nada que foi... Combinado. Nada foi combinado. Só tu vir pra cá, né? Que foi combinado. Só né? Foi combinado, né? Porque foi uma presença. A gente foi lá eu fico muito grato mesmo. Por vocês terem ido. Gente, foi lá em casa. Meu horáriozinho de tá descanso. Sem camisa, tá pra receber sem camisa, a gente, sem nada. Sempre. No outro dia foi lá em casa de novo. A gente fez um reels, fez um videozinho bacana lá. Senti muito elogio. A minha mãe gostou, a minha família. Você vira quase praticamente a minha família, né? Vira minha esposa, vira meu pai vendendo peixe, vira a minha mãe. E a gente é assim, a gente. Mais chance do teu pai, faz, mais chance do teu pai, faz. Faz o quê? Mais chancezinho pro teu pai lá. É, gente, vocês que mora ali, que, né? Que mora pertinho dali do Cruzeiro, Maranhão, é aqui pertinho, que é um carazinho bem fresquinho, vem na hora, viu? Lá, pode ir lá. Quem me conhece, sabe onde é a minha casa, né? Dos rios, ou se me conhece mesmo pessoalmente, vai lá comprar um peixinho, viu? Que peixinho. Fala com quem lá? Fala com o Erimar, viu? Erimar Carneiro Freire. O nome forte, o meu apelido todinho. E um beijo pro meu avô que tá aniversariando hoje, viu? Boa, cara. Beijo pra minha família, pra minha esposa também, tá? Ela me bate. Cunhã. O Leandro tá perguntando quantas tatuagens você tem. Eita! Ixi, lembrar, hein? Era, daí, Leandro, era pro Leandro ter mandado. Leandro, era pra ter mandado no privado, pô, pra me fazer essa pergunta aí. É assim. Dá pra saber? Dá essa pra saber. Essa aqui tá tudo misturado aí. É uma só? Eu vou dizer uma só, né? Essa aqui é uma só. Você é uma só? Você fez tudo só, cara. Tem uma águia em cima, um olho mais embaixo. Tem. E tem um tigre. Ô, bruta, e tem uma história pra elas todinha. Posso contar um pouquinho da história? Pode, cara. Pode. Gente, como vocês sabem que eu sou muito ativo, em 2019, parou tudo, pandemia, não foi? Se eu não me engano. E aí eu tive crise de ansiedade, né? E foi valendo a minha crise de ansiedade. Eu não sabia o que era. Comecei a sentir os sintomas, né? Alguns sintomas é falta de ar, aperto no coração, nervosismo, tremedeira, insônia. E eu senti. E aí, na pandemia, como eu tocava numa banda aí. Parou a banda, parou o trabalho, fazia faculdade, parei faculdade. E aí veio a coisa na cabeça da gente, tipo, como eu vou pagar o meu cartão? Como que eu vou pagar minhas contas? Não é? E aí veio, todo dia. Aí veio o aperto no coração, né? Veio aquelas... Eu tentando dormir, quando eu me acordava... Isso é verídico, né? Uhum. Eu me acordava com o meu coração... Quase pra sair pra fora. Tudo aí, eu me acordava... Eita, caralho. Aí eu disse, eu não vou dormir.
Vai que eu morro e não acordo mais, né? É, tá nem acordado pra ver. Não, não tô nem acordado. Eu acordo morto, né? Nem disse, os outros. Não dá pra acordar morto. Tem que levar uma pitada de humor. E aí, é desse jeito. E aí, eu fui ver, macho, eu tô com ansiedade, com certeza tô. E aí fui, eu passei 18 dias trancado num quarto, de joelho. Porque o que me... como é que eu posso dizer? Amenizou, porque não tem cura ansiedade, né? Nem depressão. Foi Deus. Eu passei 18 dias, eu contei os meus dias. E foi tudo de joelho. Todo dia que eu ia me deitar, eu me ajoelhava e disse: Deus, eu só quero que o Senhor faça com que passe, porque eu sei que isso aqui não tem cura. Mas eu tô aqui falando com o Senhor e quero que o Senhor me só amenize a dor, porque eu sentia dor. Eu sentia dor no peito, né? Sentia falta de ar, sentia tremedeira, e eu usava aerosol para amenizar a falta de ar. Sim, né? Porque eu não trabalhava mais na pandemia de 2019, não tinha mais nada, todo mundo era trancado, não era? Lockdown era o nome. Isso. E aí eu tava devendo cartão, faculdade, banco, e resolveu tudo isso aí. E aí o que foi que eu resolvi fazer? Eu disse: tá doendo a minha alma, eu vou fazer com que ela sinta de verdade. Comecei a fazer tatuagem. Aí tinha essa é uma. Fiz uma no aqui, Continue, que é muito forte. Que é a minha data. Continue é pra quem tem depressão, ansiedade, essas coisas. Aí tem o nome Continue a Vida. Fiz uma cruzinha bem aqui, não sei se dá pra ver. Sim. Fiz cruz, né? Que é o crucifixo de Jesus. A águia, coragem, o olho que vê tudo e força. Aqui é a data da minha mãe, que a gente, todo cara que faz a primeira tatuagem tem que fazer, senão a mãe briga. Não é a data da minha mãe. Esse aí é o que tem que fazer. É o ano da, é o ano da minha mãe. É o motivo pra você fazer a primeira tatuagem. Isso. Não, é a sua data. É a sua data. Mas Marcelo diz assim: não, pra minha mãe não precisa fazer tatuagem, não. Toda mãe fala isso aí. Pra quem tem tatuagem, sabe o que é? Todo mundo tem pai e mãe. Uhum. Né? E eu tenho uma na minha costela aqui, que é: se teus olhos forem bons, todo teu corpo terá luz. Que é só, tem uma passagem bíblica. Tem nas minhas costas também. Eu não, nem lembro mais como é o nome. Tem que ter outras pessoas pra olhar nas tuas costas. Tem que ter alguém atrás de ti pra olhar. Quando eu tô sem roupa, né? Minha mulher deve ler. Pior que tem na Anishá e foi fundo, viu, mano? Foi bem fundo lá, viu? Foi bom, não foi bem no fundo. Já lembrei da minha nas costas. Essa aí foi pra acabar, viu, Léo? Qual é o meu, Saturno? O cara falou da Anitta. Essa aí foi pra encerrar o episódio meio. Qual é que tu tem na sorte? Tu disse que lembrou. Esqueceu. A tua esposa deve saber. Vai buscar. Será, hein? A minha fé alimenta a minha alma. Nas minhas costas. Tem. Ela forte, escrita. Forte. E eu tenho duas asas que eu não posso, que tem que tirar a roupa, né? Que é de anjo, né? Não posso tirar porque é num local bem, bem pertinho. É anjo. Sim, é sim. O anjo Gabriel, né? Que eu fiz duas asas. O meu sonho era fazer na minha, que eu vou realizar ainda, é fazer nas minhas costas todinha. As minhas asas, né? Riscar minhas costas todinha. Quando eu comecei a minha ansiedade, eu comecei a me riscar. Aí isso amenizava a minha dor. Aí eu fui orando, joelho no chão, joelho no chão, joelho no chão. Até que Deus, hoje eu vou fazer com que você não sinta mais essa dor. E hoje ele falou comigo e eu não senti mais. Oxe, e aí bom, cara. Testemunho bom. Muito bom, isso. Muito show. E é o Rodrigues. E é isso aí. Ó, Wilson, manda um beijo pro Breno do Tururu. É o Breno. Era o maestro da minha primeira banda. Nossa. Breno. Sei que tu é viado, mas ninguém fala não. Que ninguém fala não. Só ao vivo aqui pra todo mundo. O Evilás que tá te aguardando lá na areninha no sábado. O Evilás é um voletão, volantezão. Joga muito, joga Evilás? Joga, o Evilás é pegador mais eu. Eu também sou na areninha, eu sou volante, né? No jogo eu sou meio de campo, né? Eu distribuo as bolas. Mas o Evilás ali, mais eu ali, não tem ninguém que passa, não. Cabeça se de área. Se passar, passa a bola. A bola ou a pessoa, né? A pessoa não passa. Dois, não. Evilás, beijão pra você, pai. Eita, meu filho. 10h14, né, Daniel? Bora encerrar, bora. Bora encerrar que o diretor tá doido pra ir pra casa. O produtor também. É hora de também. Dar tchau. É hora de dar tchau. Deixa aí o teu boa noite aí, pessoal de casa. Gente, eu vou dar pelo menos a frase da noite, né, gente? Pé no chão. Humildade, sempre. Viu? Humildade é o nome da frase que eu vou dizer. Beleza? Tamo junto, é nóis. Siga lá. Maílson Freire, Daniel e Alexandre. Foi um prazer estar aqui. Amo todos vocês. Tamo junto, é nóis, papai.
E aí, meu povo? E é isso aí. Dá um zoom. É Heike, é? Pessoal, o pessoal de casa aí, o pessoal que chegou hoje aqui pela primeira vez, já se inscreve, tá? Muito obrigado pela audiência. E a gente se vê quinta-feira que vem, a partir das 8 da noite, ao vivo no YouTube. Obrigado a todos pela audiência. Estamos juntos. Boa noite, pessoal. Então só o Tengulengo aí, né? O famoso Tengulengo. E é isso aí. Valeu!